Está reaberta a sessão. Boa tarde a todas e todos. Boa tarde, deputado Márcio, deputada Dani, deputado Valdec, deputado Carlos Mink, deputada Lucinha, nossa rainha da Zona Oeste, deputado Luiz Paulo, subtenente Bernardo, nosso aniversariante do dia, Daniel Librelon, parabéns, meu irmão, doutor Serginho, Samuel, que esteve com um problema de saúde, mas já está restabelecido, parabéns, doutor Deodalto, deputada Tia Ju, deputado Anderson, deputado Felipe, deputado Coronel Salema, Tutuca, Serginho, Val, deputado Márcio Alberto, deputada Marta Rocha, deputado Wellington José, deputado Brazão, deputado Quinoploc, Léo Vieira, nosso líder Márcio, deputado Bebeto, deputado Alexandre, deputado Jorge Felipe, todos bem-vindos. Eu, deputado doutor Serginho, tem uma questão de ordem da deputada Dani. Uma pessoa vai falar e eu vou conceder o minuto de silêncio. Tá? Por favor, Dani. Muito obrigada, presidente. Peço a atenção de todos os deputados e deputadas para que possamos fazer um minuto de silêncio em referência a Alessandra Ramos Maqueda, uma mulher preta de 41 anos que, infelizmente, veio a óbito esses dias e hoje fiz parte do seu funeral. A Alessandra foi uma grande militante aqui do nosso estado do Rio de Janeiro. Não há políticas públicas que foram implementadas na década de 90, nos anos 2000, que não contasse com a sua referência. Programas como Rio Sem Homofobia teve um toque direto dela, que tinha uma força singular, mas uma elegância sublime. A Alessandra era aquela que conseguia ser incisiva e, ao mesmo tempo, fofa. Então, é para nós uma grande perda para o Estado, não apenas para a minha assessoria, para o nosso mandato coletivo, mas para todo o poder público fluminense, porque a Alessandra dedicou a sua vida por lutar pelas causas dos mais vulnerabilizados, das ditas minorias sociais, com radicalidade, mas com doçura. Toda a sua radicalidade era no bojo da tentativa de produzir políticas públicas que resguardassem os direitos humanos dessas pessoas. Então, aqui não é um debate de apenas um mandato, mas é uma perda para toda a militância fluminense. Hoje, a militância brasileira está de luto por Alessandra e peço, em respeito aos meus pares, também um minuto de silêncio para que a gente possa fazer uma homenagem a essa grande mulher. Um minuto ainda é muito pouco para toda a vida de luta que a Alessandra teve. Ela, que era uma mulher proficiente em Libras, que falava mais de 4 idiomas e que tinha diversas parcerias e projetos como o Instituto Transformar, um instituto de inclusão social e exercício da cidadania para pessoas trans. Então, peço aqui essa referência, porque para todos e todas e todes é uma grande perda. Deputado Carlos Mink. É rápido. Me associo aqui a Dani Monteiro, conheci também a Alessandra, e ontem, nessa mesa, numa grande audiência pública sobre política LGBT, com os secretários, nós passamos um vídeo e reconhecemos. Ela trabalhou com a Dani Monteiro, trabalhou também com o Jean Willis. Eu a conheci antes da sua transformação, nós dançava muito nas passeatas. Mas, presidente, como lhe disse, o motivo é o nosso querido Eliomar. Está com Covid, não está nada sério. É a primeira vez que ele falta em 7 anos. Pediu para mandar um abraço a todos, tranquilizá-los. Mas ele pegou Covid, ele achava que aquela caninha boa lá de Paraty ia curá-lo definitivamente, mas ele está sob cuidado especial. Manda um abraço e saúde para o nosso querido Eliomar. Vamos... questão de um minuto de silêncio. Sim. Eu quero primeiro também me solidarizar com a deputada Dani Monteiro. Conheci a Alessandra na militância pelos direitos humanos, mas nós perdemos barbaramente um policial civil. Um policial civil que, fora do seu trabalho, ele realizava obras na tentativa de melhorar o seu salário. Ele compareceu à delegacia para noticiar o furto de janelas e de portas de alumínio,
E ele foi barbaramente assassinado por militares, usando um transporte de uma força militar. Então, a Polícia Civil toda está chorando pela morte do policial civil Renato. Então, eu gostaria de pedir aqui, nesse momento que vamos fazer um minuto de silêncio, que também nos lembrássemos desse policial que deixou sua família, sua esposa, com duas crianças, uma menina de 4 anos e uma menina de 8 anos. Obrigada. Então, convido a todos para que possamos respeitar um minuto de silêncio. A pauta. Deputado doutor Serginho. Presidente, uma questão de ordem. Queria solicitar a Vossa Excelência a retirada de pauta do 17º projeto da pauta ordinária, projeto de lei 5810/2022, de minha autoria. É o último da pauta. Ok. E queria solicitar a Vossa Excelência também que fosse publicada as designações do PL para a CCJ, para a Comissão de Ciência e Tecnologia e de Educação, pois, sobretudo, a gente tem evidenciado a ausência de titulares, inclusive, das comissões aqui, senhor presidente. Deputado doutor Serginho, se houver vaga nas comissões, serão publicadas. Em relação à ausência de parlamentares, aí é o presidente da comissão. Em relação à vaga natural nas comissões, ela se dá no momento da eleição da mesa. Logicamente, se o parlamentar saiu para ocupar uma secretaria, ele não tem vaga natural na comissão. Isso é um entendimento, como eu já falei para a Vossa Excelência, a gente vai sentar e conversar com parlamentares que entraram depois da segunda eleição da mesa na Comissão de Constituição e Justiça. Acreditando sempre no diálogo com Vossa Excelência, em que pese discordar do entendimento jurídico, tá, senhor presidente? Sem problema. Aqui nós temos os nossos usos e costumes, o direito consuetudinário. Vossa Excelência é da área, sabe bem. Mas o princípio da legalidade serve exatamente para assegurar o direito das pessoas. Mas aqui não é porque o partido agora tem mais deputados que ele vai ter mais vaga nas comissões, porque aqui é o parlamento onde a gente senta e conversa. Então, na força aqui, ninguém leva. Por isso eu iniciei... Muito menos depois da eleição da mesa. Por isso eu iniciei a conversa dizendo que confiaria na conversa com Vossa Excelência, em que pese discordar do entendimento jurídico. Sem problema. Pela ordem, presidente. Pela ordem. Deputado Márcio. Senhor presidente, eu queria pedir a Vossa Excelência a inclusão na pauta e explico o porquê de um projeto que trata sobre a questão, aliás, medida feita por vários deputados nessa casa, sobre o retorno do benefício da energia elétrica aos templos. Um tema que foi muito discutido e tem como autores muitos deputados dessa casa. Eu quero pedir a Vossa Excelência, porque foi confasado agora, confas 68, o tema que retornará o benefício que fora dado em 2017, retorna o benefício de 2017, está no Confas 68 até 2032. Mas a lei que foi aprovada, com vários autores, ela não fez essa específica adequação ao Confas 68 que foi aprovado. Por essa razão, é preciso que uma nova lei seja aprovada para fazer a adequação, essa alteração para fazer a adesão ao Confas. Eu apresentei o projeto de lei com todos os autores
que já tinham sido autores nas leis anteriores. Repito, não há intenção nenhuma... Mas como a lei pode ser aprovada no CONFAS se a lei não existe ainda? Não, presidente, é que o tema foi confasado, o tema, porque isso já era... precisava estar no CONFAS. A lei que estava tramitando retomava o benefício, mas não estava no CONFAS. Acabou de sair a decisão, o tema foi confasado. Para que não haja nenhum tipo de problema, a gente apresentou um projeto de lei agora, que eu peço a Vossa Excelência apenas, se nos autorizar, faça a inclusão de pauta, para que faça adesão a este convênio CONFAS. Os autores, são todos os autores que já fizeram essa proposta anterior e os que ainda quiserem fazer parte. É apenas uma adequação legal, não há protagonismo e nem tampouco nenhuma necessidade. Só houve é fundamental que haja a nova legislação para fazer a adequação ao que acaba de acontecer e o benefício será retornado àquele que fora dado em 2017 e que tem prazo até 2032. Por isso fiz o minha questão de ordem, meu pela ordem. Só chamo a atenção de Vossa Excelência, que eu passei a vista agora aqui nos autores. Vossa Excelência terá que corrigir pelo menos esse PL, que tem parlamentar que não, há muitos anos não tem assento na casa. Passei a vista aqui, um segundo. Sim, senhor presidente. Faremos todas as coisas. Colocaremos... Salvo se nós aumentarmos o número de vaga de parlamento. O senhor tem toda a razão. A intenção era apenas fazer com que todos sejam autores dessa que é uma iniciativa da casa e não de um ou dois parlamentares. Ok. Vamos à pauta. Anuncio, em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei complementar 63 de 22, de autoria do deputado André Siciliano, que altera a lei complementar 200 de 2 de março de 2022 e dá outras providências. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Legislação Constitucional Complementar e Códigos, de Economia e Indústria e Comércio e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Parecer pela constitucionalidade com emendas. Senhor presidente. Deputado. Senhor presidente. Sim, Luiz. Eu queria, viu, deputado Márcio Pacheco, porque há um engano do autor no projeto, que é um engano redacional, viu, deputado Márcio Pacheco? Então, eu queria que o senhor corrigisse. É o artigo 4º. Esta lei complementar entra em vigor na data da sua... da sua publicação e não promulgação. É só fazer essa correção. Por isso que ele fez com emenda. Ele está dizendo que ele já corrigiu na emenda dele. É isso. É, mas que não tinha corrigido. Então, okay. Eu agradeço a atenção do deputado Luiz Paulo. Pela Comissão de Legislação Constitucional Complementar e Código, deputado Bruno Dauari. Deputado Bruno Dauari. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Alexandre Freitas. Acompanha a CCJ, presidente. Pela Comissão de Economia, deputado Noel de Carvalho. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Valdeir Carneiro. Parecer favorável com emendas. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Aqui. Favorável. Os pareceres emitidos em discussão. Havendo quem queira discutir, encerra a discussão. Presidente, proposta recebeu 11 emendas e retorna às comissões. Presidente. Quero pedir ao deputado Luiz Paulo. Antes, porém, deputada Tia Ju. Presidente, obrigada por ceder aqui a vez para a nossa prioridade absoluta. Esse é o Cael. Ele disse que quem não está com o PIN, ele não tem como saber que é deputado. Ele disse que ele é deputado, não é, Cael? Faz bem. Porque está com o PIN. Então, aí, deixar aí o exemplo para todos os deputados. Cael é fantástico, magnífico e está aqui colocando ordem na casa. Todo mundo com o PIN de deputado. Só está faltando a gravata para o deputado. Mas ele é estilo o nosso Alexandre Freitas, o mais moderninho. Mais moderninho. Obrigada, presidente, que ele estava ali ansioso para vir aqui. Presidência, chama a atenção do deputado Alexandre Freitas. Aqui nós temos uma convenção, por favor, possa
se restabelecer da gravata. Deputado Luiz, esse projeto é para que a gente possa usar uma das formas do uso do Fundo Soberano, da PPP, público-privado e público-público. Pois é, senhor presidente. Então, pediria a Vossa Excelência pudesse chamar uma audiência pública, com calma, chamar a Secretaria da Casa Civil, chamar a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, chamar vários atores do Estado, também as universidades, os representantes ou do Conselho ou das entidades que vão participar do Conselho, porque pode ser que ainda não esteja organizado via Casa Civil, os representantes, que nós pudéssemos fazer uma audiência. Eu quero participar, porque é um pontapé para que a gente possa fazer uma parceria e botar, se Deus quiser, um ativo no Rio Providência, que possa gerar receitas. Eu acho o seu projeto pertinente. Eu até apresentei duas emendas. Uma, que uma PPP de longo prazo, rentável a longo prazo, no meu entendimento, a Secretaria de Fazenda tem que atestar que é. Alguém tem que atestar, né? E, necessário obrigatoriamente, esse caso específico da PPP vai necessitar de uma regulamentação. Então, é observar essas duas questões, porque a lei da PPP, eu não sei se está abrigando com intensidade essa matéria, mas, de qualquer jeito, vai ter audiência pública, a gente aprofunda. Então, minha preocupação sempre é a gente estar dando um encargo para uma secretaria. Lá nós vamos ter a Secretaria de Desenvolvimento Econômico. E um investimento poderá ser rentável ou não. Vou dar um exemplo para Vossa Excelência. Trazer o gás do pré-sal para a costa. Esse primeiro momento pode não ser um investimento rentável, mas ele pode trazer e induzir novos outros investimentos. Então, só porque senão a gente vai amarrando, vai dando não, poder para uma outra secretaria, daqui a pouco a gente tem três não é questão secretarias de poder. Fazendo é que o mesmo papel. O senhor falou no texto da lei rentabilidade de longo prazo. O senhor já foi lá em Priscas Eras, quando era quase menino, um operador de mercado. Olha, nesses momentos intempestivos que vive a nossa economia, você atestar isso é difícil. E de qualquer ordem, não sei se é a Secretaria de Fazenda, como eu entendi, não sei se é a controladoria, alguém no Executivo tem que atestar a oportunidade da operação. É nesse sentido. Ok. Do projeto, seria bom a gente tentar conceituar o que é essa rentabilidade de longo prazo, entendeu? Então, mas olha só. Ver se cria algum tipo de conceito. Daqui a pouco. A gente conhece bem aqui a forma da legislação. Se a gente começar a amarrar... Não, não é amarrar, é conceituar. Não, mas não... Senão, o que é o longo prazo? Por exemplo, se você deixar pelo secretário de Fazenda para dizer que vai gastar o fundo soberano, ele vai querer que faça superávit primário. Claro, eu sei. Então, só tem que ter cuidado quem a gente vai remeter para dar o parecer ou que vai atestar. É o caso, é só isso. A minha preocupação é só essa. Ok. E, André, você trabalha com dois requisitos, que é que tenha rentabilidade de longo prazo e que preencha as finalidades que estão nos incisos ali. A última é muito importante, que é ser indutor do desenvolvimento econômico e social, o inciso 6, sobretudo. Então, a ideia é que é isso mesmo, é usar o fundo para alavancar o desenvolvimento. Então, pode não ser, no primeiro momento, rentável esse exemplo que eu dei, por exemplo, de trazer o gás para a costa, mas ele vai gerar um desenvolvimento nas outras áreas, nas cadeias produtivas. Anuncio em regime de urgência em discussão única projeto de lei 5841 de 22 de autoria do deputado Gustavo Tutuca, que declara a cidade de Petrópolis como a capital estadual do casamento do Estado do Rio de Janeiro. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição, Justiça, de Economia, de Comércio, de Turismo, de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional.
para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Ao meu querido amigo casamenteiro, deputado Gustavo Tutuca. Santo Antônio. Santo Antônio. Nasci no dia de Santo Antônio. Nasceu no dia de Santo Antônio. Dia 13 de junho. Senhor presidente, parecer pela constitucionalidade. Pela Comissão de Economia, deputado Valdeir Carneiro. Ô, Tutuca, quem sou eu para me colocar aqui contra o casamento, né? Então, parecia favorável, embora Vossa Excelência conheça bem a matéria e já praticou algumas vezes, né? Pela Comissão de Turismo, deputada Alana Passos. Deputada Alana Passos. Deputada Adriana Baltazar. Deputada Adriana Baltazar. Deputada Zeidan. Deputada Célia Jordão. No mérito favorável, parabenizando aqui a iniciativa do deputado Gustavo Tutuca, mas ele tem que se decidir, presidente, porque dia desses, no evento de turismo em Angra, ele também saiu com uma bolsinha para se casar. Já dizendo, né, eu falei, não, bota aí um RE no casar, porque é recasar, porque ele disse que é apanhar da esposa. Mas parabéns, favorável no mérito pelo projeto de lei. Pela Comissão de Assuntos Municipais, deputado Carlos Macedo. Favorável, presidente. Pareceres emitidos em discussão. Não havendo quem queira discutir, ninguém quer se, ninguém quer discutir, se aventurar, discutir, nem produzir emendas. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados, vai autógrafo. Declaração, presidente. Final, por favor. Senhor. Em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido assim emendado. Projeto de lei 3731-A de 21, de autoria da deputada Alana Passos, que altera a lei 5.645 de 2010 para incluir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro a Semana da Cultura Gospel e da Outras Providências. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, a emenda de redação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Em votação, projeto assim emendado. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai a autógrafo. Em primeira discussão, projeto de lei 3838 de 18, de autoria do deputado Bruno Dauari, que dispõe sobre a criação do programa de amparo aos jovens oriundos das instituições de acolhimento no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela constitucionalidade de assuntos da criança, do adolescente e do idoso, favorável. De segurança pública, assunto de polícia, favorável. De orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, favorável. Relatores, deputado Márcio Pacheco, Rosane Félix, Márcio Canella e Márcio Pacheco. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. O presente proposta recebeu 14 emendas e retorna às comissões. Projeto em votação, em primeira discussão, projeto de resolução 1162 de 22, de autoria do deputado Léo Vieira, que concede medalha Tiradentes e respectivo diploma ao teólogo Dr. Paulo Rodrigues Lima. Parecida à Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator deputado Márcio Canella. Em discussão, perdão, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a promulgação. Projeto de resolução 1186 de 22, de autoria do deputado Alexandre Knoploch. Concede a medalha Tiradentes e seu respectivo diploma a coronel Priscila Azevedo Barleta, chefe da coordenadoria da Polícia Pacificadora do Rio de Janeiro. Parecida à Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator deputado Rodrigo Amorim. Em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a promulgação. Projeto de resolução 1190 de 22, de autoria do deputado Coronel Jairo. Concede medalha Tiradentes, respectivo diploma pós-mortem a Wagner Monte dos Santos, deputado da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Parecida à Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator deputado Rodrigo Amorim. Estamos em votação porque caiu a pauta, então já colheu o parecer e já discutiu. Ao final, Vossa Excelência, faça a declaração que eu vou ajudar aqui. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai a promulgação. Em discussão única, projeto de resolução 1204 de 22, de autoria do deputado Rosenberg Reis. Concede medalha Tiradentes, respectivo diploma ao senhor, excelentíssimo senhor Celso Luiz Pereira do Nascimento, Celso do Alba, presidente da Câmara Municipal de Duque de Caxias, parecido da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai a promulgação. Projeto de resolução 1226 de 22,
Abstenção, deputado Valdec Carneiro, no projeto de resolução 1204. Estou me abstendo no projeto de resolução 1226 de 22. 1226? De 22. Ainda vai vir ainda. É, mas já estou me abstendo. Está ok. Pela ordem, senhor presidente. Deputada... Só para consignar a abstenção da bancada do PSOL no projeto de resolução 1186 de 2022, no projeto de resolução 1204 de 2022 e nesse projeto de resolução 1226 de 2022. 1226 já já. Obrigada. Deputada Marta, deputada enfermeira, abstenção. 1204. Então, na próxima. É o 1186. 1186, abstenção, deputada enfermeira. Obrigado. Projeto de resolução 1226 de 22, de autoria do deputado Márcio Gualberto. Concede medalha a Tiradentes, respectivo diploma, à Empresa Brasil Paralelo Entretenimento e Educação S.A. Parecida da Comissão de Normas Internas e Proporção Externa, favorável, relator deputado Rosenberg Reis. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado. Vai à promulgação com voto pela abstenção da bancada do PSOL, da bancada do PCdoB, do PDT, da bancada do PSB, do deputado Luiz Paulo e deputada Lucinha, deputado Ferreirinha. O PSOL é contrário. Deputada do PSOL é contrário, presidente, ao PL 1226. Presidente, por favor. Abstenção do siciliano nesse projeto. E contrário, deputado Valdec. Presidente, no PL 1226, do deputado Márcio Gualberto, a posição do PCdoB é contrária. Okay. Muito obrigado. A bancada do PSB também é contrária. Subtenente, abstenção igual do siciliano. Tá bonito, hein? Esse terno aí eu conheço. Esse paletó aí de veludo. Fala aqui pro pessoal como é que foi que você comprou esse terno. Vem aqui, rapaz. Auxílio paletó, ele ficou todo bobo. Falou que tinha que devolver o auxílio paletó, ele ia devolver o terno. Hein? Não é isso aí, não. Projeto de resolução 1242-22, de autoria dos deputados. Quando eu fui eleito, sim, a minha vida, depois da PM, era só sunga e praia. Sunga então, e nós, praia. Eu não tinha terno, ia vir para cá de sunga. Foi bom, por isso que... Viu como é que tem... Serventia? Projeto de resolução 1242 de 22, de autoria do deputado dos deputados. Aqui um... De autoria dos deputados André Siciliano, Alexandre Knoploch, Bebeto, Brazão, Carlos Macedo, Célia Jordão, Coronel Jairo, Coronel Salema, Daniel Librelon, Doutor Deodalto, Felipe Obel, Franciane Mota, Giovanni Ratinho, Jorge Felipe Neto, Lucinha, Márcio Canela, Márcio Pacheco, Marcos Vinícius, Marta Rocha, Max Lemos, Noel de Carvalho, Pedro Ricardo, Renato Zaca, Samuel Malafaia, Subtenente Bernardo, Tia Ju, Tiago Pampolha, Valdo Ceasa, Valdeci da Saúde e Elton José. Concede medalha Tiradentes, respectivo diploma, ao terceiro sargento da Polícia Militar, Alessandro da Silva Souza, aparecido da Comissão de Normas Internas e Proporções Externas, favorável ao deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai à promulgação. Só para justificar a ausência do deputado Valdeci da Saúde, que se encontra em Brasília. Em Brasília, 19 horas. Projeto de resolução 1243 de 22, de autoria dos deputados André Siciliano, Alexandre Knoploch, Bebeto Brazão, Carlos Macedo, Célia Jordão, Coronel Jair, Coronel Salema, Daniel Librelon, Doutor Deodalto, Felipe Poubel, Franciane Mota, Giovanni Ratinho, Jorge Felipe Neto, Lucinha, Márcio Canela, Márcio Pacheco, Marcos Vinícius, Marta Rocha, Max Lemos, Noel de Carvalho, Pedro Ricardo, Renato Zaca, Samuel Malafaia, Subtenente Bernard, Tia Ju, Tiago Pampolha, Valdo Ceasa, Valdeci da Saúde e Elton José. Concede medalha Tiradentes, seu respectivo diploma ao Major da Polícia Militar, Bruno Adelino de Farias, parecida à Comissão de Normas Internas e Proporções Externas, favorável, relator, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai à promulgação.
Projeto de resolução 1244 de 22, de autoria dos deputados André Siciliano, Alexandre Knoploch, Bebeto, Brazão, Carlos Macedo, Célia Jordão, Coronel Jairo, Coronel Salema, Daniel Librelon, Doutor Deodalto, Felipe Obel, Franciane Mota, Giovanni Ratinho, Jorge Felipe Neto, Lucinha, Márcio Canela, Márcio Pacheco, Marcos Vinícius, Marta Rocha, Max Lemos, Noel de Carvalho, Pedro Ricardo, Renato Zaca, Samuel Malafaia, Subtenente Bernardo, Tia Ju, Tiago Pampolha, Valdo Ceasa, Valdecida Saúde e Elton José. Concede medalha Tiradentes, seu respectivo diploma, Capitão da Polícia Militar, Guilherme Pagano Santana. Parecida Comissão de Normas Internas, proposições externas, favorável. Relator, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão. Havendo que queira discutir, encerra a discussão. Em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Então, só para lembrar que esses projeto de resolução, os últimos três, 1242, 1243 e 1244, fruto daquilo que eu coloquei da outra vez, do projeto social lá da Rocinha, belíssimo projeto da UPP. Deputado Alexandre. Só mantendo a coerência desde o início do mandato, registrar abstenção no 1182, 1186, 1190, 1204, 1242, 1243, 1244. Vou abrir uma exceção e votar favorável na medalha para o Brasil Paralelo, tendo em vista que não é uma pessoa, é um projeto, é uma ideia, eu concordo 100%, e registrar a indignação da abstenção do PSOL na medalha da Coronel Priscila, que eu me abstive por coerência de mandato. Mas o PSOL mostra que mulher preta não importa quando é polícia. Obrigado. Indicação legislativa 559 de 22, de autoria do deputado Subtenente Bernardo, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro o envio de mensagem dispondo sobre a regulamentação da promoção por tempo de serviço para o quadro de oficiais da saúde da Polícia Militar do estado do Rio de Janeiro. Parecida a comissão de indicações legislativas favorável, relator, deputado Eurico Júnior. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a publicação. Incluídos na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 3º do artigo 47 do Regimento Interno em Tramitação Ordinária, em votação, em primeira discussão, projeto de lei 4400 de 21, de autoria da deputada Marta Rocha, que estabelece a obrigatoriedade da Secretaria de Saúde do Estado do Rio de Janeiro definir os critérios de atendimento dos pacientes com insuficiência cardíaca com fração de ejeção reduzida a partir de nota técnica. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela condicionalidade com emendas. Saúde favorável, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle favorável. Relatores, deputado Márcio Pacheco, Pedro Ricardo, Márcio Pacheco. Pendendo de pareceres das Comissões de Constituição e Justiça, de Saúde e de Orçamento, as emendas de plenário. Para emitir parecer sobre as emendas, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, parecer favorável à emenda 1, prejudicadas emendas 2 pela emenda 3 da CCJ, a 3 pela emenda 2 da CCJ, 4 pela emenda 1 da CCJ. Pela Comissão de Saúde, deputada, agora não é substitutivo. Deputada enfermeira Rejane. Alô? Projeto de lei 4400, da deputada Marta Rocha, obriga a Secretaria de Estado de Saúde a emitir nota técnica definindo os critérios para fornecimento de medicamento Sacubitril Valsartana aos pacientes com insuficiência cardíaca com fração de ejeção reduzida. Nós estamos dando parecer nas emendas. Contrário ao artigo 1º, a emenda aditiva número 1, nós somos contrários. Porque o artigo 1º da lei diz que a Secretaria de Saúde vai emitir nota técnica. Ou seja, já diz que o Estado vai regulamentar. Então, somos contrários. Na supressiva número 2, também somos contrários, porque ele está prejudicada pela emenda da CCJ. A supressiva número 3 está
prejudicada pela emenda da CCJ. E a modificativa número 4, nós somos contrários também, porque ele está prejudicada pela emenda da CCJ. Então, essa é o parecer da Comissão de Saúde, as emendas de plenário. Contrário a todas as emendas. Favorável ao PL, mas contrário a todas as emendas do deputado Chiquinho da Mangueira. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Os pareceres emitidos em discussão. Em votação, parecer da Comissão de Constituição e Justiça com emendas. Senhores que aprovam, estão aprovados. Em votação, parecer sobre as emendas de plenário da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Em votação, projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Presidente. Incluídos na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 1º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei 4508 de 21, de autoria do deputado Márcio Canella, que altera a lei 5.645, de 6 de janeiro de 2010, para instituir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro a semana e o Dia Estadual de Conscientização sobre Transtornos Alimentares e Combate à Anóxia e Bulimia no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Anorexia, disse. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Saúde, de Assuntos da Criança e do Adolescente e do Idoso e de Orçamento. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Parecer pela constitucionalidade com emendas. Pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Presidente, vou apresentar parecer favorável, pedindo ao Marquinho que retire as minhas emendas, tá? São duas. E eu vou dar o parecer favorável com emenda. Ok. Mesmo assim, o projeto tinha recebido 6 emendas, então ainda restam 4. Pela Comissão de Assuntos da Criança, do Adolescente e do Idoso, deputada Rosane Félix. Favorável, senhor presidente. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Eu sou autor. Presidente, eu sou autor. É verdade. Deputado Márcio Pacheco. Ah, fala que é favorável. Tá bom. Favorável. Acompanha esse CCJ aí, vai. Se acompanha aí. Com os pareceres emitidos em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu 4 emendas e retorna às comissões. Projeto de lei 5684 de 22, de autoria dos deputados Lucinha e Luiz Paulo, dispõe sobre a tarifa social referente ao serviço de fornecimento de água e manutenção de rede de esgotamento sanitário no Estado do Rio de Janeiro. Pendente de pareceres das comissões. Constituição e Justiça, de Saneamento Ambiental, Defesa de Direitos Humanos e Cidadania, de Economia e Indústria e Comércio, de Assuntos Municipais, Desenvolvimento Regional e de Orçamento. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, eu queria solicitar a Vossa Excelência para que remetesse novamente à CCJ, ao PL 4092 de 21, do deputado Rosenberg Reis, que trata do mesmo tema, além da Lei 8984 de 2020, mas especialmente o projeto do deputado Rosenberg Reis, é um pedido para uma análise mais aprofundada na CCJ para discutir ou não a prejudicabilidade. Deputado Luiz Paulo. A CCJ já tem, por norma, quando há dúvidas sobre a anexação, encaminhar a CCJ. Não vou obstacular, né, porque não estou preparado para enfrentar os dois temas aqui levantados. Vossa Excelência que pensa, Vossa Excelência está preparada para enfrentar qualquer tema. Mais um PL e uma lei.
queria dizer que, sob o ponto de vista do decreto regulamentador que existe sobre a matéria, é mais ou menos como fosse matéria vencida, porque era antes da concessão da iniciativa privada às novas concessionárias. E o do deputado Rosenberg Reis é de um tema específico e não a questão da tarifa social como um todo. Então, tentaremos superar essa contradição na Comissão de Constituição e Justiça. Já desde então, pedindo ao deputado Márcio Pacheco que coloque na pauta da próxima reunião, visto estar em regime de urgência aqui no Parlamento. Muito obrigado. Como nosso direito consuetudinário, remeto à CCJ. E o projeto de lei seguinte, de número 581022, retirado a pedido do autor. A presidência vai abrir aqui as declarações de voto. Não, falta um projeto. Presidente, quando Vossa Excelência tiver um momento aí, fazer um pela ordem, coisa rápida só. Sabe que tem declaração, ela precede. Então, declaração, deputada Marta, deputado Tutuca e deputado Alexandre Knoploch. Deputada Marta. Presidente, boa tarde mais uma vez. Eu pedi para fazer essa declaração de voto porque nós tivemos a oportunidade hoje de votar e aprovar o projeto de resolução 1190 de 2022 de autoria do deputado coronel Jairo. E quero externar aqui, né, os nossos aplausos pela bela homenagem que será feita à outorga da medalha Tiradentes pós-mortem ao deputado estadual Wagner Montes. Acho que todos nós que chegamos a essa casa, todos nós que acompanhávamos os meios de comunicação, nos lembramos bem do que representou Wagner Montes, do que ele representou à frente dos meios de comunicação, numa linguagem direta, conectada de uma forma umbilical com o povo do nosso Estado, com um jeito simples de fazer as observações que lhe eram devidas, e sendo nesta casa um parlamentar atuante, comprometido com a ética, com a coisa pública, com uma linguagem direta com seus pares. Sabe, eu nunca vou esquecer quando ele, na frente, no plenário, presidindo as inúmeras sessões, ele que era o primeiro vice-presidente dessa casa, ele dizia: anuncio, e aí fazia então a leitura dos projetos de lei. Eu tenho absoluta certeza que o nome de Wagner Montes vai ficar marcado no coração do povo fluminense, vai estar tatuado nas boas memórias dessa casa. Por isso, meus parabéns não só ao deputado coronel Jairo, que nos permitiu estar reverenciando o nome desse importante parlamentar e desse companheiro muito querido, que foi Wagner Montes, que lá do céu com certeza cuida de nós. E se ele estivesse aqui, ele diria um beijo no seu coração. Então, um beijo no coração da família de Wagner Montes. Muito obrigada. Deputado Tutuca. Senhor presidente, primeiro também declarar voto favorável ao projeto do nosso amigo Wagner Montes e dizer, né, deputada Marta, o que seria Wagner Montes hoje nos tempos dessas redes sociais que nós temos, né? Seria com certeza um fenômeno e a gente teve a honra e orgulho de conviver com o deputado Wagner Montes aqui. Eu queria declarar voto favorável, presidente, ao meu projeto de lei 5841, que declara a cidade de Petrópolis como a capital estadual do casamento do Estado do Rio de Janeiro. Lembrando aqui que Petrópolis realiza em torno de 700 eventos de casamento durante o ano, tem mais de 100 espaços para a realização de cerimônias, e a economia gira com 300 empresas ligadas ao setor, que chegam a somar
mais de 5 mil colaboradores ligados a essa cadeia importante para a economia de Petrópolis e também de todo o nosso estado, que é um estado que tem como destino de casamento o estado do Rio de Janeiro, que favorece e fortalece a indústria do turismo, que gera tanto emprego no nosso estado. Quero saudar aqui o presidente da Associa Eventos, lá de Petrópolis, o Rodrigo, que está aqui acompanhando a votação. Saudar também o Samir, ex-secretário de Turismo e também do Convention Bureau de Petrópolis. E saudar o presidente da Câmara de Petrópolis, o vereador Ingo Rames, que esteve comigo mais cedo, também um incentivador desse projeto. Lembrar que eu também, com coautoria do deputado Marcos Vinícius, sou autor da lei que declara a Petrópolis a capital estadual da cerveja, um simples título que ajudou lá localmente a desenvolver outras leis na Câmara de Vereadores, que favoreceu a instalação de microcervejarias, acelerando o desenvolvimento econômico, gerando novos negócios na economia de Petrópolis. Então, estou muito feliz em agradecer meus pares, seu presidente, pela aprovação do projeto de lei número 5841 de 2022, que declara como capital estadual do casamento a cidade de Petrópolis. Obrigado, presidente. E queria conceder coautoria aqui ao deputado Marcos Vinícius Nescau, que solicitou coautoria ao projeto, e o deputado Rodrigo Amorim. Deputado, a sua questão é de ordem, né, Renato? É. Deputado, não, pela ordem. Deputado Alexandre Knoploch. Presidente, obrigado. Queria declarar o voto e agradecer a todos pelo voto favorável à medalha Tiradentes à nossa Coronel Priscila Azevedo, comandante da Coordenadoria de Polícia Pacificadora, que coordena mais de 5 mil homens, foi comandante do 6º Batalhão, foi secretária de assistência à vítima, foi a única mulher brasileira condecorada pelo governo americano através da presidência do Barack Obama e a sua primeira-dama, Michelle Obama. E lamentar a abstenção do PSOL, que mais uma vez mostra que é um partido cheio de preconceitos, inclusive preconceitos contra negros trabalhadores da segurança pública. Lamentável que eles sempre se coloquem assim, e mais uma vez parabenizar a nossa querida Coronel Priscila, que é uma joia da Polícia Militar. Deputada Renata. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, pedi a fala, senhor presidente, para não só agradecer Vossa Excelência e também ao deputado Max Lemos, que pôde receber em seu gabinete vários trabalhadores e trabalhadoras que fizeram hoje uma manifestação super importante em defesa da possibilidade de ter aonde trabalhar. Estou falando de camelôs, estou falando de ambulantes, que tem, nesse momento, onde o nosso Estado carece de empregos e vagas de trabalho, a gente ter ali um novo projeto do governo do Estado, que é um projeto meritório em sua essência, no sentido de construir um restaurante, né, restaurante do povo, há também numa área onde um restaurante, um outro que também tinha, né, o restaurante do Betinho, que poderia ser utilizado ali com mais de refeições, de 1000 refeições ao dia, enfim. Estamos no momento onde a população passa fome. Esse restaurante foi fechado e hoje há um outro projeto do governo do Estado para a abertura de um restaurante do povo ali nas cercanias da Central do Brasil, mas, infelizmente, esse projeto deixa de lado, inclusive, ambulantes, camelôs que ali trabalhavam. Então, hoje teve uma grande mobilização desses camelôs, junto com o Movimento Unificado dos Camelôs, e aqui na sua liderança, Maria dos Camelôs, trouxe a possibilidade dessa Casa Legislativa mediar e trazer soluções para a população que hoje nada mais quer do que sobreviver, do que sustentar as suas famílias. Então, é importante a gente dizer e reforçar que camelô, que ambulante é trabalhador. Então, quero agradecer deputado André Siciliano, deputado Max Lemos, que puderam receber essas pessoas.
E um outro elemento que eu queria trazer aqui, nesse pela ordem, senhor presidente, é que nesse fim de semana aconteceu a Ler, um festival super importante do leitor, que trouxe para o Rio de Janeiro a Chimamanda, uma das grandes escritoras nigeriana, que tem trazido um debate central com relação ao racismo, com relação ao machismo também. E aí é super importante que não precisamos... de toda uma lógica daquele que diz eu não sou racista, mas que não tem uma prática antirracista no seu cotidiano. Então, a Ler trouxe a Chimamanda e trouxe com um debate, deputada enfermeira Rejane, muito importante no Maracanãzinho, com a participação da Djamila Ribeiro, e foi muito importante para nós, mulheres pretas, colocadas com seriedade na pauta antirracista. E aí, aproveitando o dia de hoje, senhor presidente, que hoje é o Dia Internacional de Combate à Intolerância, à violência contra a população LGBTQIA+, essa população que tem hoje, na sua essência, toda uma situação de violência, inclusive com mulheres e homens trans sendo levados a mortes. E aqui estão presentes, senhor presidente, a Frente LGBTI do Estado do Rio de Janeiro e o coletivo LGBT do Movimento Negro Unificado. Eu agradeço, essa casa sempre estará aberta à população LGBTQIA+. E aqui saudar e homenagear a nossa querida Maqueda. Uma perda lamentável para a população trans no estado do Rio de Janeiro e que, de fato, nos fará falta. Maqueda, presente. Obrigada, presidente. Obrigado, senhor presidente. Deputado Max, seguido deputado Rodrigo Amorim. Ainda sobre o assunto da manifestação, senhor presidente, em relação aos camelôs da Central do Brasil, só para esclarecer, o programa Restaurante do Povo e o prédio que será construído na Central do Brasil faz parte da nova política social do governo, do Estado, e ali vai atender 3 mil refeições dia e 2 mil cafés da manhã. Primeiro, o alcance social dessa construção. Segundo, é um novo projeto. Esse projeto da Central do Brasil é o maior projeto restaurante de povo, mas, na verdade, são três tamanhos, eles são modulares, um para atendimento de 3 mil refeições, 2 mil cafés da manhã. O segundo projeto, que também é modular, 2 mil refeições, 1.500 cafés da manhã. E o terceiro, menor, para cidades menores, 1.000 refeições e 500 cafés da manhã. Portanto, esse terreno pertencia à Secretaria de Transporte e foi cedido para a Secretaria de Assistência Social, que pediu à época, quando ainda secretário, que desenvolvesse o projeto o Restaurante do Povo. Parabenizar aqui o arquiteto César Mariano, toda a sua equipe, que fez o projeto. Mas eu também gostaria de esclarecer, senhor presidente, que o governo do Estado não retirou nenhum camelô de dentro do terreno. O terreno estava completamente cercado na Secretaria de Transporte. Há muitos anos foram retirados esses camelôs, foram colocados na rua. E aí eu quero lhe parabenizar, senhor presidente, que Vossa Excelência nos convocou, não só a mim, mas também a deputada Renata, para que nós pudéssemos mediar essa situação e resolver um problema dos camelôs que já se arrastam há muito tempo. Não foi o atual governo que tirou os camelôs dentro do terreno. O terreno já estava vazio. Agora, é uma situação que estava já muito se arrastando por muito tempo, e o que nós vamos fazer agora é encaminhar um pedido ao novo secretário para um levantamento do que nós podemos fazer para tentar minimizar o sofrimento e levar condições de trabalho. Não sabemos ainda quantos camelôs poderão retornar, se é que vão retornar todos, mas precisamos fazer um projeto, e isso nós já solicitamos um novo levantamento, conforme, presidente, a determinação de Vossa Excelência. Obrigado. Deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, eu queria fazer pela ordem aqui, muito breve, no que diz respeito à secretária de Estado de Administração Penitenciária. Na qualidade de presidente da Comissão de Servidores Públicos, desde o primeiro momento que a secretária assumiu a pasta, fruto de uma deliberação no âmbito da comissão para tratar justamente dos concursos e da realização do TAFÃO, nós pedimos e solicitamos uma agenda com a secretária de Administração Penitenciária.
A secretária ignorou solenemente o pedido de agenda. Talvez esteja muito ocupada para receber um parlamentar, vice-líder de governo, presidente da Comissão de Servidores Públicos, logo a CEAP, que tem tantas questões envolvendo os servidores públicos. Eu quero dizer que ela ignorou solenemente. Na sequência, senhor presidente, mandou como resposta a um ofício dizendo que não tinha nada a tratar com a Comissão de Servidores Públicos, haja vista que, segundo as palavras dela, não havia mais concursos em aberto no âmbito da CEAP, o que é uma mentira. Essa resposta é um desrespeito ao Parlamento Fluminense, essa resposta é um desrespeito ao mandato de Vossa Excelência, ao mandato do deputado Luiz Paulo, da deputada Marta Rocha e de tantos outros deputados que têm feito a pauta do concurso público, sobretudo pelo fato de que, no âmbito da CEAP, existe um termo de ajustamento de conduta celebrado entre o governo do Estado, a Defensoria Pública, o Ministério Público, que, com esse gesto, a secretária mostra desconhecer a pasta que está há mais de um mês e meio, ocupando. Então, fica aqui o meu registro do absurdo com a resposta desse ofício e a demonstração de profundo desconhecimento da pasta que está gerindo, um desrespeito com os concursados que estão aguardando, fruto de duas leis aprovadas nessa casa, a realização de um novo TAF, que é o que diz tanto a lei que suspende a validade do concurso público, quanto a lei que extinguiu por definitivo a cláusula de barreira. Então fica aqui o meu registro, o meu protesto contra esse ato da secretária de Administração Penitenciária de desrespeito ao Parlamento Fluminense, desrespeito ao mandato, desrespeito à Comissão de Servidores e, sobretudo, àqueles que prestaram concurso e esperam, por desídia e incompetência do governo do Estado, gestões anteriores, mas ela mostra um profundo desconhecimento que não condiz com a função que está desempenhando. Vou protocolar um requerimento de informação, porque o secretário de Estado tem que dar informação digna e decente ao Parlamento Fluminense. Obrigado, presidente. Deputado Rodrigo, o dia de hoje é um exemplo. Nós não vamos tirar direito de nenhum parlamentar. Nós vamos fazer tudo dentro da regra da norma, para que a gente possa, nos requerimentos, nas convocações, ter o respaldo legal. Senhor presidente, em relação dar um testemunho ao que Vossa Excelência está dizendo, da sua conduta, mais uma vez, de forma muito democrática e sem deixar o viés político prevalecer, agiu com, fico aqui o meu testemunho e o meu agradecimento. Ok. Está do Renan Ferreirinha. Presidente, brevemente, eu queria aqui também aproveitar a citação da Ler, do Festival do Leitor. Nós tivemos nesses últimos dias no Rio de Janeiro dois grandes festivais literários. Teve a participação da Ler na nossa cidade, que Vossa Excelência teve a grande satisfação de estar presente também, cantar lá com um grande ídolo. E é muito bacana a gente poder ver alunos da rede estadual, da rede municipal. Eu lembro que quando os participantes da Ler, os organizadores foram no meu gabinete, quando eu estava como secretário municipal de educação, apresentar esse projeto, foi algo que me chamou muita atenção pela magnitude, pela importância de promoção do livro, promoção da literatura na nossa cidade. Então, aqui, parabenizar todo o time, Pedro Paulo, Nestor, Bruna, toda a equipe de pessoas que conseguiram colocar as sessões de pé e que culminou, como a deputada Renata citou, com um grande evento no Maracanãzinho, com a presença da Chimamanda, que é uma grande referência, e que teve diversos, milhares, deputado Carlos Mink, de alunos da rede estadual, da rede municipal participando. E, além disso, também, educadores, presentes todos os dias, participando de rodas, de formações, foi algo muito especial. E, além disso, a gente teve a organização da segunda edição da Fli Portela, que é o Festival Literário da Portela, acontecendo em Oswaldo Cruz, com a participação, com a parceria da Secretaria Municipal de Educação. Foi um grande sucesso. Lá, centenas de escolas participando, alunos presentes, podendo discutir diferentes projetos, participação de nomes do samba, da cultura carioca. Então, também parabenizar aqui o Igor, a Carol, a Carlinha, da Gerência de Leitura, todo o time da Secretaria Municipal de Educação. Agradecer ao presidente Luiz Carlos da Portela e todas as pessoas que contribuíram para essa grande participação. A Portela é mais do que o samba, é a cultura, e que as escolas de samba e as escolas de carioca possam seguir juntas, sempre em defesa da cultura e da educação. Obrigado, presidente.
Então, deputado Renan, amanhã nós vamos votar o tombamento da LER. Tá? Amanhã está na pauta. E mais ainda o Jerônimo, salvo engano você esqueceu de falar o nome dele ali. Não, mas tranquilo. Jerônimo Letícia. Ok. Deputado Carlos Mink. Presidente, primeiro lhe agradecer que em tempo recorde permitiu a gente mudar a audiência pública ontem para o plenário com 180 pessoas do povo LGBT e vários secretários de Estado. Depois, presidente, também pegando como gancho uma homenagem que Vossa Excelência fará esses dias para a Defensoria Pública, eu queria saudar duas defensoras, a Lúcia Helena de Silva Barros de Oliveira, coordenadora da Defesa Criminal, e a Isabel de Oliveira Sprecher, coordenadora da Defesa Criminal, por um estudo que tem a ver com o projeto que eu tenho com o deputado Luiz Paulo, que eu peço para entrar em pauta, que é a questão da modalidade de reconhecimento fotográfico e erros decorrentes. Deputado democrático, presidente André Siciliano, esse estudo da Defensoria mostra centenas de erros e injustiças pelo simples reconhecimento fotográfico. E comparando todos os estados do Brasil, o Rio é aquele que tem maior caso de um número maior de casos de injustiças por reconhecimento fotográfico. Eu tenho um projeto em coautoria com o deputado Luiz Paulo, né, que já está pedido de inclusão de pauta, que é o projeto 5272, que dispõe sobre procedimentos dos agentes policiais civis em relação ao reconhecimento fotográfico e, posteriormente, para Vossa Excelência avaliar a inclusão em pauta e parabenizá-lo pela homenagem à Defensoria Pública, que é a melhor Defensoria Pública do Brasil. Deputado Mink, estou trazendo a pauta na próxima semana, projeto de lei de autoria de Vossa Excelência, que trata sobre passagem PL 4265 de 18, que trata de passe livre para pessoas portadoras de deficiências e doenças crônicas de natureza física e mental. Tá? Deputado Valdeir Carneiro. Presidente André Siciliano, eu queria fazer um relato breve aqui. Na semana passada, eu tive a oportunidade de visitar, fiquei muito bem impressionado, em Macaé, o núcleo, o NUPEM, que é o núcleo em Ecologia e Desenvolvimento Socioambiental de Macaé, um núcleo da UFRJ, hoje já uma unidade própria, o Instituto de Biodiversidade e Sustentabilidade da UFRJ, que tem origem no início dos anos 80, em torno do interesse de pesquisadores e pesquisadoras interessados em estudar as lagoas, né, enfim, as áreas costeiras do eixo norte-fluminense, particularmente em torno da bacia do rio Macaé, e o Instituto de Biodiversidade e Sustentabilidade da UFRJ em Macaé é um exemplo da importância da interiorização da ciência e da pesquisa no Rio de Janeiro. Quero ressaltar que se tornou, nesse intervalo de cerca de 40 anos, uma importante referência acadêmica, com cursos de alto nível, incluindo mestrado, doutorado, pesquisadores que são referências internacionais nas suas áreas do conhecimento, com parcerias bem-sucedidas, né, com grandes universidades estrangeiras. Quero ressaltar a participação histórica nessa construção do professor Fernando Esteves, e ao citá-lo, citar toda a comunidade acadêmica, científica do NUPEM, UFRJ, em Macaé, cujas dependências eu conheci, cujo trabalho científico e acadêmico me foi apresentado pelo atual diretor, professor Rodrigo. Portanto, fazer aqui uma distinção muito enfática como presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia desta casa e, ao mesmo tempo, como membro da comunidade científica do Estado, professor da UF, fim de programa de pós-graduação, ressaltar a centralidade de termos políticas que, assim como já fizemos na área da cultura, possam também canalizar parcela do investimento público para promover, favorecer e estimular a ciência e a pesquisa,
fora do eixo da região metropolitana. Parabéns ao NUPEM, parabéns aos pesquisadores e pesquisadoras, estudantes, bolsistas, servidores técnicos e administrativos que constroem no cotidiano uma das principais experiências científicas em todo o estado do Rio de Janeiro, que é o NUPEM, que é o Instituto de Biodiversidade e Sustentabilidade da UFRJ, orgulho da ciência brasileira. Nada mais havendo a tratar na sessão da ordem do dia, gostaria de submeter aqui ao Parlamento para antecipar a sessão extraordinária, que seria às 18h30, para o horário agora das 16h27. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Havendo número legal e sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a sessão. A presidência convida a nobre deputada Marta Rocha para fazer leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na segunda sessão, perdão, na 42ª sessão ordinária, que iniciada às 14 horas, encerrou-se às 16 horas e 27 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se a primeira sessão extraordinária do dia 17 de maio de 22. Anuncio em regime de urgência em continuação da votação e discussão única, projeto de lei número 4919 de 21, de autoria dos deputados Felipe Soares, Márcio Galberto, que proíbe em todo o território do Estado do Rio de Janeiro tratamento diferenciado, constrangedor ou discriminatório de qualquer espécie, qualquer pessoa que recusar a vacina contra a Covid-19 da forma que menciona e da outras providências. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça, pela constitucionalidade, com voto separado pela constitucionalidade, com emendas do deputado Luiz Paulo. De Saúde, contrário. De Ciência e Tecnologia, contrário. Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, contrário. De Assuntos Municipais e de Desenvolvimento Regional, contrário. De Turismo, favorável, com voto em separado, contrário, da deputada Zeidan. Novos pareceres às emendas de plenário das comissões de Constituição e Justiça, contrário, e de Saúde, favorável às emendas 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 e 58. Contrário. As emendas número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56 e 57. De Ciência e Tecnologia, favorável às emendas 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 58. Contrário às emendas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56 e 57. De defesa dos direitos humanos e cidadania, favorável às emendas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57 e 58. Contrário às emendas 8, 9, 28, 29 e 30. De Assuntos Municipais e Desenvolvimentos Regionais, contrário, e de Turismo, contrário. Relatores, deputados Rodrigo Amorim, Marta Rocha, Valdec Carneiro, Dani Monteiro, Zeidan, Alana Passo, Rodrigo Amorim, Marta Rocha, Valdec Carneiro, Dani Monteiro, Pedro Ricardo,
e Alana Passos. Em votação, os novos pareceres, as emendas da Comissão de Constituição e Justiça, as emendas de plenário. Contrário a todas as emendas. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Verificação de votação. Atenção, senhores parlamentares. A verificação é do parecer da CCJ, não é isso? Parecer da CCJ. Contrário a todas as emendas. Parecer contrário a todas as emendas. Quem vota sim, vota de acordo com o parecer da CCJ. Da CCJ. Atenção, senhores parlamentares. Para encaminhar, vai começar presidente. O processo de votação. Deputado Carlos Macedo. Para encaminhar, senhora presidente. Republicanos, o parecer favorável às emendas da CCJ, ao parecer da CCJ. Encaminhar pelo... PTB. PSC? PTB. PTB. PTB e logo em seguida PSC. Senhora presidente, para encaminhar pelo PTB, quero deixar muito claro que mais uma vez o pessoal fugindo como rato do plenário da Assembleia Legislativa lá. Foram embora para tentar mais uma vez obstruir o processo de votação do brilhante projeto do deputado Márcio Gualberto, deputado Felipe, mais uma vez eles fugindo do plenário da Assembleia. A mesma hipocrisia de quem defendeu ainda agora Chimamando, defendeu Dia do Orgulho LGBTQIWXZ, a mesma hipocrisia de quem defende minoria, defende tudo, mas na hora de votar uma mulher, uma medalha justa e legítima para uma mulher preta, favelada, que chegou por seu mérito próprio ao alto escalão da Polícia Militar, também se esquivaram, preferiram se abster. Então, por óbvio, como todos os pareceres que já dei no âmbito da CCJ, eu, evidentemente, como relator do projeto no âmbito da CCJ, mantenho tudo o que falei no âmbito da CCJ contra essa aberração, esse totalitarismo que é o passaporte, e enaltecendo aqui o projeto brilhante dos deputados Gualberto e deputado Felipe Soares. Parabéns. Obviamente que o encaminhamento é pelo voto sim, senhora presidente. Gostaria de lembrar os senhores e senhoras parlamentares, estamos em processo de votação. As assessorias, por gentileza, se houver algum deputado nos gabinetes, que possam adentrar ao plenário para a votação. Deputado Alexandre Quinopoc, logo em seguida, o deputado Fábio Silva, pela União Brasil. Deputado Alexandre Quinopoc. Obrigado, presidente. O PSC sempre vai defender a liberdade do cidadão e sempre lutar contra o autoritarismo dos governos. Então, encaminhamos o voto pelo sim e pedimos aos deputados do PSC que sigam a votação. Obrigado. Pela União Brasil, deputado Fábio Silva. Senhora presidente, pela União Brasil, eu gostaria de encaminhar o voto sim. E desde já, parabenizar o deputado Felipe Soares, deputado esse que eu tenho muito orgulho de ser colega dessa casa e ser meu amigo também. E ao deputado Márcio Gualberto, parabenizar Vossa Excelência pelo excelente projeto. União Brasil, vota sim e faço apelo para que os deputados do União Brasil que estejam em seus gabinetes, que compareçam ao plenário. Obrigado. Deputado Márcio Gualberto, um dos autores do projeto. Aproveitando, e já votei no painel, e encaminhamento do líder da minha bancada, meu voto é sim. Senhora presidente, eu gostaria de encaminhar pela bancada do PL, mas também, antes disso, quero deixar bem claro que esse projeto de lei não pertence somente a mim e ao deputado Felipe Soares, mas pertence a todos os deputados que lutam de fato pela liberdade em nosso país, que lutam verdadeiramente lutam pelos direitos humanos, que verdadeiramente lutam pela dignidade das pessoas, que lutam verdadeiramente contra a hipocrisia, contra a mentira,
Esse projeto pertence àqueles que verdadeiramente são favoráveis a uma verdadeira ciência, e é por isso que nós elaboramos esse projeto e o dividimos com todas essas pessoas, porque acreditamos que o passaporte sanitário, ele pode ser tudo menos científico, menos legal, menos moral, ele é inaceitável. O que está em discussão aqui é muito simples, é o passaporte sanitário. Não há que se ter medo de votar contra ele. Até o próprio Supremo Tribunal Federal, na ADI 6586, 6587, foi categórico. A vacina, ela não pode violar direitos humanos, ela não pode violar a dignidade das pessoas. E é isso que está em causa nesse momento. Sendo assim, senhora presidente, contando com a compreensão, com a sabedoria deste parlamento e com a sua soberania também, eu encaminho pela bancada do PL o voto sim ao PL 4919 de 2021. Senhores e senhoras deputados, deputadas, estamos em processo de votação. Convidamos a todos para votarem. Vou começar o processo de chamada para aqueles que ainda não votaram. Deputada Adriana Baltazar. Deputada Adriana Baltazar. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Bebeto. Deputado Bebeto. Deputado Brazão. Deputado Brazão. Deputado Bruno Dauari. Deputado Bruno Dauari. Deputado Carlos Mink. Deputado Carlos Mink. Deputado Chico Machado. Deputado Chico Machado. Deputado Coronel Jairo. Deputado Coronel Jairo. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado. Deputada Dani Monteiro. Deputada Dani Monteiro. Deputado Daniel Liberon. Deputado Daniel Liberon. Deputado Delegado Carlos Augusto. Deputado Delegado Carlos Augusto. Deputado. Deputada Enfermeira Rejane. Deputada Enfermeira Rejane. Deputado Eurico Júnior. Deputado Eurico Júnior. Deputado Flávio Serafini. Deputado Flávio Serafini. Deputado Franciane Mota. Deputada Franciane Mota. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Gustavo Tutuca. Deputado Gustavo Tutuca. Deputado Jair Bittencourt. Deputado Jair Bittencourt. Deputado Jorge Felipe Neto. Deputado Jorge Felipe Neto. Deputado Léo Vieira. Deputado Léo Vieira. Deputada Lucinha. Deputada Lucinha. Deputado Luiz Martins. Deputado Luiz Martins. Deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, como autor do pedido de verificação de votação, como determina o regimento interno, estou aqui em plenário, registrando, senhora presidente, que, no mérito, o projeto perdeu o objeto, porque nós não temos mais obrigatoriedade do atestado de vacina. As galerias para se manifestarem após a fala do deputado, por gentileza. Dito isso, senhora presidente, queria registrar que, quando o processo tramitou em primeira na CCJ,
que o atestado de vacina estava de pé, eu dei o parecer pela constitucionalidade com emendas. Então, estou guardando a minha coerência. Terceiro, senhora presidente, que a base do governo tem 51 parlamentares e a oposição tem somente 19. Enquanto eu vejo esse placar de 24, 25 e com meu voto 26, né, eu verifico que a base não se organiza. Tanto não se organiza porque era para vencer com facilidade. Terceira vez que esse projeto vem em pauta. Assim posto, senhora presidente, vou para a bancada colocar o meu voto pela abstenção, senhora presidente. Obrigada, deputado Luiz Paulo. Deputado Marcelo Dino. Deputado Marcelo Dino. Deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Canella. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Vinícius. Presente, vai votar. Presidente, eu voto sim, não por bancada, mas por convicção. Vota no painel. Preciso votar no painel. Deputada Marta Rocha. Deputada Marta Rocha. Deputado Max Lemo. Deputado Max Lemo. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Renan Ferreirinha. Deputado Renan Ferreirinha. Deputada Renata Souza. Deputada Renata Souza. Deputado Rodrigo Bacelar. Deputado Rodrigo Bacelar. Deputado Rosenberg Reis. Lembrando aos senhores e senhoras deputados que estiverem nos seus gabinetes ou que adentrarem ao plenário, aqueles deputados e deputadas que adentraram o plenário são obrigados a votar. Então, se está no plenário, precisa votar. E os deputados que estão no gabinete, a gente sabe que o elevador aqui, ele não é tão inteligente, e tem deputados que demoram a descer dos seus gabinetes. Deputado Valdec Carneiro. Deputado Valdec Carneiro. Fugiu. Deputada Zeidan. Fugiu. Deputada Zeidan. Senhores e senhoras deputados e deputadas, estamos em processo de votação. E os deputados e deputadas que estiverem no plenário, que ainda não votou... Pela ordem, presidente. Muito obrigado. Presidente, eu faço aqui um apelo em nome da base governista aos deputados que estão na casa, né, que se dizem governista junto ao nosso governador Cláudio Castro, que desça e venha votar, pô. É um PL que o governador Cláudio Castro, né, faz questão que aprove. Então eu peço aos deputados que estão me ouvindo aí nos seus gabinetes, está vendo aqui a nossa luta para aprovar uma pauta da direita, que desça aqui e faça valer o mandato chancelado, tutelado pelo povo. Vim aqui botar o dedinho e dizer que é governista, só na hora boa é fácil, mas nas pautas complicadas correrem, então eu faço um apelo para aqueles que são homens de verdade, que desçam e venham aqui votar com a bancada governista do governador Cláudio Castro, presidente. Só queria fazer uma correção, deputado Pobel. Os deputados que são homens de verdade, mas também temos mulheres de verdade. Ju, me desculpe, né? E você lidera essa bancada de mulheres de verdade. Você é uma mulher de fibra, uma... Obrigada. Mulher linda e presidindo essa sessão, presidente. Obrigada. Nós somos mulheres com M maiúsculo. Senhora presidente, senhora presidente, eu solicito de Vossa Excelência que cumpra o regimento interno e chame a segunda votação, senhora presidente. Em votação não cabe pela ordem, não cabe nada disso. Nós somos veteranos em regimento externo, por favor. A segunda chamada, deputado Luiz Paulo. A presidência irá iniciar a segunda chamada. Como disse o deputado Luiz Paulo, não existe pela ordem no processo de votação. Qual é o artigo? Pediu o deputado Luiz Paulo para dizer o artigo aí do regimento. O Marquinho pode dizer aqui. Senhora presidente, o regimento interno inteiro,
O regimento interno inteiro. Não cabe pela ordem do processo. Vai declarar voto pela bancada? Pediu uma questão de ordem. Uma questão de ordem também não pode. Pode. Questão de ordem pode sempre. Consulta Marquinhos só se não pode. Eu estou fazendo a segunda chamada. A questão de ordem sempre pode, a qualquer tempo, diz o regimento interno. Na verdade, questão de ordem, senhora presidente, é que o regimento tem que assegurar sempre a isonomia. A gente compreende a pressa do deputado Luiz Paulo de ter logo. Então, não há problema nenhum de eu suscitar a questão de ordem como todos os outros, porque Vossa Excelência, da mesma forma, utilizou-se do microfone e me parece que eu teria o direito também, de igual forma. Tá, doutor Serginho, só me citou. Eu não estou com pressa nenhuma. Até meia-noite ainda é hoje. Então, não tem pressa nenhuma. Além do mais, os senhores deputados devem tentar postergar o fechamento da votação. É do atributo de vocês. Eu levantei a questão de ordem em relação à presidente. A presidente dos trabalhos. Não foi o comportamento do senhor. Tá certo, excelência. A presidência irá começar a segunda chamada. Presidente, questão de ordem. Pois não, deputado Samuel. Eu não vi no regimento interno nada que desse para a senhora o tempo de falar um nome. Por exemplo, a senhora pode falar Célia Jordão, mas pode falar Célia Jordão. Depois demora um pouco, coça a cabeça, pensa um pouco, fala Chico, e a senhora vai gastar o tempo até que os nossos colegas venham. Não está escrito no rendimento, a senhora tem que fazer isso imediatamente. Até nem é bom a senhora ler muito rápido, pode errar o nome. É verdade. Presidente, Vossa Excelência, eu tenho uma questão de ordem, que é uma questão de procedimento, de fato. Primeiro, parabenizar a Vossa Excelência pela condução dos trabalhos. É sempre uma honra ver uma mulher, a sua envergadura, presidindo aqui os trabalhos da Assembleia Legislativa. Mas a minha dúvida é uma questão de procedimento, porque, na realidade, quando a votação inicia, o projeto ele já foi e voltou algumas vezes. Esse pessoal fez obstrução, outra vez, como correram agora. Aí o projeto saiu de pauta, depois o projeto retorna de pauta. E aí, Vossa Excelência botou em votação agora o parecer da CCJ. E aí a minha dúvida é se no momento da verificação, Vossa Excelência já tinha iniciado, ao que me parece, tá? Já tinha iniciado o processo de votação, razão pela qual o pedido de verificação ele não mereceria prosperar. Então, eu encaminho aqui para Vossa Excelência uma verificação, se puder levar até para o VAR, para olhar em que momento foi, porque eu considero que o pedido do deputado Luiz Paulo está prejudicado, porque foi num momento equivocado. Mesmo ele conhecendo bastante, como decano que o é, a integralidade do regimento. Mas a gente precisa pedir a TV Alerte, pedir a Vossa Excelência que suspenda, chame os trabalhos à ordem, chamar os trabalhos à ordem, para poder verificar, porque eu tenho a ligeira impressão que, no momento que o deputado Luiz Paulo fez o pedido de verificação, Vossa Excelência já tinha iniciado o processo de votação. Como o deputado André Ciliano, nosso presidente, ele é adepto ao direito consuetudinário, já tiveram muitas decisões aqui que ele... Não, olha, não vou deferir o pedido de verificação, porque... Vossa Excelência, e tem outra coisa. Pedir rapidamente, ali, apareceu o deputado ali, olha, abre um minutinho só. Sai, vai ali, Gilberto, abre um instante ali, que o deputado pode abrir a porta, excelência. Aí é uma questão de ordem também, que a gente vai verificar ali, ó. Ali. Vai lá, Gilberto, deputado Gilberto. Deputado. Não, porque se tiver ali, deputado, tem que votar. Ali, ó. O regimento deputado é claro. Mick, deputada. Deputado Adano. Ao plenário, se o deputado adentrar ao plenário, não significa se botar a cabeça para olhar. Não, botar a cabeça é uma coisa. Porque são.
botar a cabeça. Senhora é uma presidente, eles são fujões e fofoqueiros. Eu não entendi. Eu não entendi. Vossa Excelência pode deputado me explicar. Deputado Rodrigo Amorim. Deputado Rodrigo Amorim. Regimentalmente, botar a cabeça vale? Pode botar a cabecinha e olhar, não pode entrar. Ah, não pode entrar. Obrigado pelo esclarecimento. Presidente, presidente, o encaminhamento, não, o encaminhamento de voto se dá pelos partidos e também... Os líderes e também... Os líderes de cada partido. O deputado Rodrigo Amorim e eu somos vice-líderes de governo. O deputado Márcio Pacheco não está, a gente pode fazer o encaminhamento pela vice-liderança. Vou passar para o deputado Rodrigo Amorim fazer o encaminhamento pela vice-liderança do governo, por favor. E logo em seguida, a presidência começará a fazer a segunda chamada. Deputada Alana Passos, só cabe uma questão de ordem. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos que estão aqui. Eu queria, na questão de ordem, presidente, fazer um desafio a esses deputados da esquerda que estão ali fora, porque eu vou usar um jargão que eles mesmos usam. Eles não costumam dizer, meu corpo, minhas regras? Se eles falam, meu corpo, minhas regras, isso tem que valer também para a vacinação. Meu corpo, minhas regras, vacina quem quer, vacina quem se sente à vontade. Então, eu quero fazer um desafio. Se vocês que são deputados da esquerda vivem verdadeiramente o que vocês pregam, entrem aqui e votem. Não fujam daquilo que vocês falem. A presidência irá proceder à segunda chamada. É, presidente, questão de ordem. Começar a proceder. Eu vou responder primeiro o deputado Rodrigo Amorim, que ele fez um questionamento de dúvida que, quando o deputado Luiz Paulo pediu verificação, já havia sido iniciada, não havia sido iniciada, não havia. Eu anunciei que começaria a votação e aí, antes de eu terminar de concluir, o deputado Luiz Paulo chegou ao microfone e pediu verificação. E aí começamos o procedimento no painel. Então, está descartada a questão dele ter pedido depois. Ele pediu exatamente no tempo certo. É bom esclarecer que foi colocada aqui a dúvida. Eu, na presidência, preciso, no papel de presidente, esclarecer a dúvida e sanar toda e qualquer dúvida com relação a isso. Não vou mais permitir nenhuma questão de ordem, nem pela ordem, porque aqui no regimento interno diz, no artigo 177, só se interromperá a votação de uma proposição por falta de quórum, que não é o caso. A presidência irá proceder à segunda chamada. Existe um projeto muito importante na pauta, o 5.082. Não cabe, deputado. Posso terminar não só cabe. A questão de ordem, não cabe. Presidente, por favor. Minha paciência está esgotando. Não tem pela não, ordem, não por tem, favor. Não cabe. Promova a votação, vai acabar com a história. Presidência irá conferir... Está exaltado. A presidência irá proferir a segunda chamada. Tá bom, não cabe pela ordem, não cabe reclamação de projetos. Já li aqui o artigo 177. A presidência... Brincadeira. A presidência irá proceder à segunda chamada. Deputada Adriana Baltazar. Deputada Adriana Baltazar. Até mesmo, deputados, que quem tem decisão para votar já devia ter descido e votado. Deputada Adriana Baltazar. Deputado Anderson Alexandre, deputado Bebeto, deputado Bruno Dauari, deputado Carlos Mink, deputado Chico Machado, deputado Chiquinho da Mangueira, deputado Coronel Jairo, deputada Dani Monteiro, deputado Daniel Libreron,
Deputado Daniel Liberon. Deputado Delegado Carlos Augusto. Deputado Delegado Carlos Augusto. Quem está segurando o elevador, por gentileza, a segurança tem a responsabilidade de organizar os serviços da casa. Deputada Enfermeira Rejane. De ordem. Não cabe, deputado. É porque se tem... estão segurando elevador, não, não, se não, eu não... quero votar, eu descia de escada, como não, já fiz. Não é segurando, não. Os deputados estão descendo. Eles já deveriam ter descido. A presidência vai continuar procedendo à chamada. Deputado Eurico Júnior. Senhora presidente, o não deputado cabe mais, deputado. Deputado Eurico Mas Júnior. Mas é sobre a votação, presidente. Deputado Flávio Serafim. Fez uma deputado questão de ordem de encaminhamento, presidente, Flávio pelo governo. Serafim. Mas o deputado Quiloplaca não foi claro. Ele encaminhou pelo governo do Estado. Não está se referindo à bancada não. governista do prefeito Eu Eduardo Paes. Eu comecei a chamar, a segunda chamada, deputado. Aí não cabe mais. Tá o regimento é claro nesse sentido. Eu dei um tempo para que se pronunciasse. Não pronunciou, eu segui com a chamada. Deputada Franciane Mota. Deputada Franciane Mota. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Gustavo Tutuca. Deputado Gustavo Tutuca. Deputado Jair Bittencourt. Estão barrando os deputados que estiverem no plenário precisam votar. Estão barrando a entrada. Deputado Jair Bittencourt. Deputado Jair Bittencourt. Deputado Léo Viana presente, já votou. Deputada Lucinha. Deputada Lucinha. Deputado Luiz Martins. Deputado Luiz Martins. Deputado Marcelo Dino. Deputado Marcelo Dino. Deputado Márcio Canela. Deputado Márcio Canela. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Abraão. Deputada Marta Rocha. Deputada Marta Rocha. Deputado Max Lemo. Deputado Max Lemo. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Renan Ferreirinha. Deputado Renan Ferreirinha. Deputada Renata Souza. Deputada Renata Souza. Deputado Rodrigo Bacelar. Deputado Rodrigo Bacelar. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Valdeque Carneiro. Deputado Valdeque Carneiro. Deputada Zeidan. Deputada Zeidan. A presidência. A presidência irá proferir. Já tomei água, é o ar-condicionado. A presidência irá proferir o resultado da votação. Votaram 28 senhores e senhoras deputados e deputadas. 31, perdão. A presidência chama os trabalhos à ordem. Votaram 31 deputados e deputadas. 28 sim, 1 não e 2 abstenção. Não há quórum para deliberação. Está adiada, fica adiada a votação por falta de quórum. Eu pediria as galerias.
Pediria às galerias, a presidência procedeu, dando direito dentro do regimento a todos, inclusive até os deputados que estavam na casa descerem para votar. Deputado Anderson Moraes. Presidente Jaju, gostaria de pedir à senhora encarecidamente que pudéssemos, na segunda sessão extraordinária, fazer uma inversão de pauta e trazermos o projeto 5801/22 para nós podermos votar primeiro, por gentileza. Como o parlamento é soberano, eu vou consultar o parlamento. Eu não sei, na próxima sessão, qual o primeiro projeto? Senhora presidente. Vota em votação, presidente. A decisão é de Vossa Excelência. A decisão da presidência. É regimental, sim, é outra sessão. É outra sessão. A presidência irá concluir a presente sessão e logo em seguida verificaremos se há possibilidade ou não de fazer a inversão de pauta. Anuncio. A presidência pedia às galerias para se acalmarem. Os deputados e deputadas que estiveram no plenário, todos votaram. É um direito dos senhores e senhoras parlamentares ficarem ou não no plenário, é um direito, a gente não pode obrigar. E aqueles que quiseram votar, votaram, né? Então, anuncio, incluindo na ordem do dia, de acordo com o inciso 3º do artigo 47 do regimento interno, em tramitação ordinária, em votação e primeira discussão, projeto de lei número 3446 de 2020, de autoria da deputada Mônica Francisco, que dispõe sobre a condição para o repouso dos fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais durante a jornada de trabalho. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela Constitucionalidade, com emendas de saúde favorável, com emendas da Comissão de Constituição e Saúde, de Justiça, de Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social favorável, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle favorável. Relatores, deputado Luiz Paulo, Marta Rocha, Flávio Serafim, Márcio Canella. Pendentes de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Saúde, Trabalho, Legislação Social, Seguridade Social e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Deputado Luiz Paulo. Deputado Rodrigo Amorim. Pela Constituição e Justiça. Ah, o deputado Luiz Paulo está aí. Deputado Luiz Paulo. Fisioterapeuta. Senhora presidente, jamais eu ia imaginar de Vossa Excelência que a senhora era tão parcial. Mas. Imparcial. Parcial. Imparcial. A opinião é minha. O senhor depois emite a sua. Mas vou emitir o parecer, senhora presidente, no PL 3446 de 20, que dispõe sobre condições para o repouso dos fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais durante a jornada de trabalho. O parecer era sobre as emendas de plenário. São duas emendas. A emenda 1, do deputado aqui à minha direita, Anderson Moraes, e a emenda número 2 da enfermeira Rejane. O parecer proposto pelo relator oficial, presidente da CCJ, é favorável com subemenda à emenda 2, prejudicada a emenda 1 pela emenda 2 da CCJ. Então, o voto favorável subemenda à emenda 2 dá a seguinte redação ao projeto:
fica o Poder Executivo autorizado. Aquela famosa emenda para tirar de determinativo para autorizativo. Estou aqui colocando que estou lendo o parecer do Márcio Pacheco. Então, assim posto, favorável com subemenda, emenda número 2, prejudicada emenda 1 pela 2 da CCJ. É o parecer, senhora presidente. Obrigada, deputado Luiz Paulo, mas só respondendo a Vossa Excelência, eu não me julgo parcial. Eu agi exatamente como eu ajo em todas as sessões. Senhora presidente, eu não falei que a senhora é parcial, amplo, geral e de restrito. Falei que a senhora foi parcial na última verificação. É o opinamento meu. Obrigado. Respeito Vossa Excelência. Você deu pela CCJ? Nosso decano. Pela... Para emitir parecer pela Comissão de Saúde. Deputada Marta Rocha. Eu entendi. Deputado Pedro Ricardo. Vice-presidente da Comissão de Saúde está presente. Ah, perdão, enfermeira Rejane. Deputada enfermeira Rejane. Muito obrigado, presidente. O parecer é pelas emendas de plenário. Isso, as emendas de plenário. Contrário à emenda 1, favorável à emenda 2. Obrigada, deputada. Pela Comissão de Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social, deputada Mônica Francisco. Deputada enfermeira Rejane. Pareceu mesmo favorável à emenda 2, contrário à emenda 1. Pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado Márcio Canella. Deputado Marcos Mille. Deputado Anderson Moraes. Acompanha a CCJ, presidente. Com os pareceres emitidos. Em votação, as emendas da Comissão de Constituição e Justiça. Ao projeto. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados. Fica em votação o parecer da Comissão de Justiça, as emendas de plenário. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovados. Em votação, assim emendado. Fica adiada a votação. Por falta de quórum. Pela ordem. Deputada Renata Souza. Muito rápido, senhora presidenta, só para dizer aqui que a deputada Mônica Francisco não pôde estar hoje conosco. Ela está licenciada. Já estão aclamando ali. Gente, o ar-condicionado está provocando tosse. E é bom que eu esteja tossindo agora, porque pareceu que eu estava tossindo para obstruir pauta. Eu não estava. Realmente está tossindo mesmo. Eu pediria às galerias que permitisse a fala dos deputados e deputadas. Logo após, vocês têm o direito de vaiar, de aplaudir, de gritar. Mas a gente precisa garantir aqui a fala do deputado e da deputada. Depois que o deputado ou a deputada falar, se pronunciar, aí as galerias podem ter a liberdade. Só um minutinho, que a deputada Renata está com a fala no momento. Deputada Senhora Renata. Presidenta, só para justificar a... Lixo é vocês, bolsonaristas. Senhora presidenta, estão me ofendendo. Presidente, eu acho que ofensas aqui não cabem. Quer vaiar, quer urrar, quer fazer igual boi, mugir, faz o que quiserem. Agora, impedir que eu faça uma fala e proferirem falas que ofenda deputados e deputadas aqui, eu acho demais. Se querem mugir, se querem urrar, se querem ser boi, tudo bem. Agora, impedir fala de deputados? Com xingamentos, eu estou achando um pouco inadequada a presença
dessas figuras que não deixam deputados falarem. Eu pediria, deputada Renata, educação de comportamento na casa do povo, deputada... comportamento, educação. É porque falta educação, eu sei. É, eu pediria às galerias, que garantisse a fala dos deputados e deputadas. Já houve outros momentos, e aí eu quero ser imparcial, porque nós já tivemos momentos de galerias também, de movimento de direita, de esquerda, de centro, mas de agirem dessa forma, mas eu pediria a todos que estão na galeria, tenho certeza que vocês são educados e educadas, tenho certeza da conduta de vocês, tenho certeza. Eu só pediria para garantir a fala. Após a fala, vocês terão um momento, eu vou deixar vocês, né, quando eu fizer assim, se puder parar para a gente continuar, mas após a fala do deputado, deputado, a gente precisa garantir. Aí depois vocês podem gritar, podem... vaiar é um direito garantido aqui, de palma, de vaia, de... Mas primeiro eu preciso garantir a fala. Até mesmo que vocês estão vaiando o quê se a pessoa não falou nada? Está aplaudindo o quê se ainda não falou nada? Então, eu tenho certeza que eu posso contar com vocês. Posso contar com vocês? Posso contar? Então, por favor, deputada Renata Souza, logo seguida, deputado Flávio Serafini. Muito obrigada, senhora presidenta. Tão democrática essa Casa do Povo. Precisa também da educação do povo, né? Nosso povo, que lamentavelmente padece, inclusive, de investimentos à educação. E não à toa a gente vê expresso no cotidiano, lamentavelmente, na tentativa de interrupção de uma deputada democraticamente eleita. Então, vão ter que aturar mulher preta eleita falando aqui. Senão, se acalmar, eu vou suspender. Se não houver ordem, eu vou suspender a sessão. Aqui eu preciso manter a ordem da sessão. Se não houver acordo, eu vou suspender a sessão. Se não houver acordo, eu vou suspender a sessão. Até mesmo porque eu vou ter que ficar gritando aqui em minha voz. Senhora presidente. E aí, eu pediria... Eu vou suspender a sessão por 5 minutos até os ânimos se acalmarem. Está suspensa a sessão.
Está reaberta a sessão. Antes de conceder a fala novamente à deputada Renata, queria ler aqui o artigo 139 do Regimento Interno. Será permitido a qualquer deputado, antes de iniciar a ordem do dia, requerer preferência para votação ou discussão de, de uma proposição sobre as do mesmo grupo. Então, está bem explícito aqui que qualquer deputado pode pedir a referência de votação. Como o plenário, sempre eu faço isso, eu submeto ao parlamento. Se o parlamento conceder, a maioria conceder, está concedido. Ou eu poderia, enquanto presidente, decidir, mas eu prefiro ser democrática e submeter ao parlamento. Está aqui no regimento interno. Qualquer deputado ou deputada pode proferir. Então, foi pedido a inversão de pauta. Eu vou submeter ao parlamento. E aí eu gostaria de ver, fazer pedagogicamente aqui as mãozinhas levantadas. Aqueles que concordam. Quem concorda? Baixou a mão. Os que discordam. Porque também eu tenho que colher dos que discordam. Eu estou fazendo, votando a inversão de pauta do projeto da FAITEC. Da FAITEC. Não tem meio de votação. Já acabou. Eu cedi, eu encerrei a votação e disse... Vou repetir aqui, pessoal. Uma coisa, uma mente muito boa. Vou conceder a sua fala antes de iniciar a próxima sessão. Mas a pauta da sessão já terminou. Eu disse e vou repetir que eu anunciei. Fica adiado a votação por falta de quórum e concedi a Vossa Excelência antes de entrar na próxima sessão. Eu conferi a fala e vou garantir a fala de Vossa Excelência, mas antes eu quis submeter ao parlamento se aceitava ou não a inversão de pauta, garantindo a fala de Vossa Excelência antes de iniciar a próxima sessão. Mas eu encerrei toda a sessão, toda. Está gravado. E antes de iniciar a próxima sessão, eu... Como a gente sempre faz, conceder a fala, Vossa Excelência, ao deputado Pobel, que havia pedido, está escrito aqui, ao deputado Amorim. Foi o Felipe Pobel, foi a Renata, Felipe Pobel e Amorim. E assim o farei. Inverteu, eu submeti aqui. A maioria concordou com a inversão. E a maioria aqui no plenário vence. Foram 3 votos contra e o restante todo, que eu nem contei quantos, a favor. Então, haverá inversão de pauta assim que eu entrar na próxima sessão. Garantindo a fala da deputada Renata. Eu fechei os microfones, que Vossas Excelências estão muito insubordinados hoje. E aí eu fechei os microfones. Deputada Renata, eu pediria à galeria que a gente tenha a pauta ainda da FAITEC, que estão aguardando aqui. Inclusive, saudar a todos vocês que estão aqui ocupando essas galerias. E a gente precisa garantir essa votação também do pessoal da FAITEC. Então, eu pediria às galerias que permitisse a fala dos deputados para que a gente possa avançar na pauta e votar a pauta também dos trabalhadores da FAITEC. E aí é uma questão de... o deputado Rodrigo Amorim é vice-líder do governo, é da comissão dos servidores públicos, estão aí aguardando a votação e o parlamento concordou com a inversão de pauta. Deputada Renata Souza. Senhora presidenta, que bom que a senhora é democrática. E que bom também, e aí nas próximas vezes, também que a gente possa... trabalhar com critérios evidentes, se é maioria ou se é por aclamação, enfim,
Eu acho que esses são critérios importantes para uma casa democrática como essa, uma casa do povo, apesar de termos pessoas que não entendem isso como processo democrático. E eu estou aqui para defender a democracia, defender as instituições e também dizer, senhora presidenta, que muito me orgulha ver uma mulher aí, constituída presidenta pelo nosso presidente, mas é a presidenta dessa sessão, e que, portanto, a senhora tenta correlacionar, inclusive, esse seu lugar nesse momento. Então, quero parabenizá-la pela condução. Agora, senhora presidenta, eu queria dar um recado aqui. A deputada Mônica Francisco está licenciada. Então, é esse o tema. Então, eu faço préstimos à deputada Mônica Francisco de melhoras, e ela deixou aqui para todos os deputados, deputadas, inclusive para o público, um grande abraço. Obrigada. Obrigada. Eu desejo melhorias à deputada Mônica, deputada atuante aqui da casa, muito querida, muito respeitada por todos nós, que ela esteja rapidamente recuperada e pronta para retornar com o sorriso dela aqui. E o seu empenho e dedicação muito nos honra e muito nos alegra. Deputado Felipe Pobel. Presidente, eu fico impressionado com a hipocrisia da esquerda. Nós tivemos uma votação para a abertura da CPI da UERJ no plenário. E eu me lembro que eles juntaram uma porção de que não tem o que fazer na universidade, para causar balbúrdia naquele outro plenário, e a qual atacavam os parlamentares bolsonaristas de fascista, de milicianos, e eu não vi a indignação desses que vieram para cá agora atacar quem está ali lutando por democracia. Eu não vi essa indignação. É muito fácil vir para cá jogar para o nicho eleitoral deles. E é o que a deputada que me antecedeu faz. Ela joga para a plateia, ela joga para o nicho dele. Agora, não ataca essas pessoas que estão ali, não, porque são pessoas de bem, chefes de família, pessoas que lutam pelo nosso país. Diferente do líder político dela, o maconheiro do Marcelo Freixo, que é o líder político dela, que defende a legalização das drogas. Então, presidente, estou aqui com essa bancada de deputados da direita. E quando nós nos elegemos em 2018, eu me lembro que nós falamos que nós não íamos dar paz para a esquerda. E não vamos dar. Não vem para cá gritar, né, se vitimizar, porque nós não vamos cair nesse sensacionalismo mentiroso e barato da esquerda, liderado pelo maconheiro do Marcelo Frouxo. Frouxo, porque eu tenho certeza que a população de bem não quer esse traste como governador. Então, presidente, fica aqui o meu apoio a vocês. Podem contar com a nossa bancada. Ninguém vai gritar e xingar vocês que são chefes de família, né, pessoas ordeiras aqui, não. Porque se tivesse manifestação dessa turma aqui, eu tenho certeza que teriam maconheiros, bandidos, tudo ali em cima. Porque o líder Marcelo Freixo tirou fotos, né, com diversos bandidos, Tuxinha, entre outros. Então fica aqui o meu repúdio à deputada que me antecedeu atacando essas pessoas de bem aqui no plenário, presidente. Deputado Rodrigo Amorim, pediria a vossas excelências que fossem breves para que a gente possa seguir com a pauta. Quero consignar o que considero quebra de decoro por parte da deputada que antecedeu. Porque chamar a galeria de lixo, de boi, de gado, tem que ser levado em consideração. Então, que fique registrado a forma, a descortesia, a deselegância com as pessoas que estão aqui. Talvez estejam acostumados com o tipo de plateia que frequenta ali os ambientes do partido que ela faz parte. Como bem disse o deputado Pobel, partido que é frequentado por traficante de droga, por usuário de droga. Então, vai xingar outro. Hoje, na Câmara Municipal, o vereador, que parece um porco humano, estava lá chorando, dizendo que eu era gordofóbico. Mas ela pode se referir aos outros como boi. Talvez não enxergue a sua própria bancada, que tem lá em Niterói um boi zebu, que é uma aberração da natureza, aquele ser que está ali, eles não enxergam. E tem um porco lá na Câmara de Vereadores que eles também não enxergam. Então, que fique considerado aqui a quebra de decoro, o desrespeito com as pessoas. E só para deixar claro que nós vamos votar o projeto da FAETEC, que é legítimo, projeto do deputado Anderson Moraes, estão aqui aguardando,
e, na sequência, entraremos em obstrução para todas essas aberrações de LGBTQYZH, mama não sei das quantas, que eles homenagearam antes, essa patifaria que eles defendem aqui. Então, vamos votar o projeto da FATEC, depois entrar em obstrução, não só nesse projeto, essa aberração que vem aí à frente, mas daqui para frente a qualquer outro projeto dessa esquerda repugnante. Obrigado, senhora presidente. Deputado Márcio Galberto, seja breve para que a gente possa seguir a pauta. Senhora presidente, demais parlamentares aqui presentes, eu gostaria, dentre outras coisas, de chamar a atenção para a aberração contraditória que é a esquerda quando se propõe a falar. Eles são defensores dos direitos humanos, mas, ao mesmo tempo, defendem o assassinato de crianças no ventre materno. Eles são favoráveis à saúde, dizem defender a saúde, mas, ao mesmo tempo, lutam pela descriminalização e liberalização de todas as drogas. Eles dizem que defendem a polícia, mas pedem, ao mesmo tempo, não acabou, tem que acabar, eu quero o fim da polícia militar. E, ao mesmo tempo em que eles consideram a Alerj a casa do povo, porque aqui estão os nossos patrões de fato, ao mesmo tempo que a deputada ela tem a ousadia de pedir respeito, ela se vira para a galeria e ofende de maneira mais gravosa ainda. É a costumeira contradição da esquerda, que em algumas situações não somente é uma contradição, mas acaba ganhando contornos dramáticos e de altíssima gravidade. Porque nós, parlamentares, temos que dar o exemplo se queremos cobrar o mínimo de quem quer que seja. E, para concluir, senhora presidente, e trazendo a lembrança do que aconteceu na UERJ, nós estávamos lá tentando fazer um debate contrário ao sistema de cotas. Eu, Alexandre Knoploch, Rodrigo Amorim e outros deputados, fomos para a UERJ, um lugar lotado, que é um reduto de esquerda, mas nós fomos lá para fazer o debate. E, chegando lá, nós fomos agredidos verbalmente do início ao fim, e tinham alguns deputados aqui, que aqui estão nesse momento, de esquerda, e que estavam lá compondo a bancada. Um aluno negro, como eu, ele teve a petulância de vir por debaixo das câmeras para não ser filmado, tinham câmeras filmando o debate, virou-se para o deputado Alexandre Knoploch e disse o seguinte, abre aspas, é uma pena que Hitler não tenha feito o trabalho completo. E como nós sabemos, o deputado Alexandre Knoploch tem sua descendência judia. E eu não vi naquele momento nenhum deputado de esquerda se erguer contra isso. Para concluir, deputada. Não, eu não estava junto. Eu estava do lado dele. Eu estava do lado... Flávio Serafini, eu estava do lado dele. Eu pediria a vossas excelências que encerrasse esse debate, que a gente o precisa deputa... ir para a pauta. O deputado sentiu. Ele sentiu. A gente precisa ir para a pauta, deputado. Eu estava do lado do Knoploch e digo mais. Tem vídeo, isso mesmo. Porque mentir é próprio de índoles que nem a sua, deputado. Olha só. Para concluir, deputado. Eu estou tentando concluir.
Mas se o deputado está soprando, e ele não é minha esposa para ficar soprando no meu ouvido, eu preciso expor o que está acontecendo. E aí, e graças a Deus sou muito bem casado. Assim, e eu queria concluir. Aí no final, no final de tudo, nós ainda fomos agredidos fisicamente por aqueles que são paz e amor. Eles não enganam nem os membros da família deles, quanto mais a nós. Então, senhora presidente, consignar que a esquerda é uma grande falácia e uma grande hipocrisia materializada nos seus candidatos. Muito obrigado. Havendo o número legal e sobre a proteção de Deus, iniciamos nosso trabalho. A presidência convida o nobre deputado Luiz Paulo para fazer leitura da ata da sessão anterior. Senhora presidente, a ata reflete com exatidão o ocorrido na 55ª sessão extraordinária, que, iniciada às 16 horas e 28 minutos, encerrou-se às 17 horas e 33 minutos. Lida e aprovada a ata, passa para a segunda sessão extraordinária do dia 17 de maio de 2022. Antes de anunciar aqui o primeiro projeto na pauta, eu queria deixar claro aqui, isso vem acontecendo, todas as vezes que eu estou presidindo aqui, são diversos deputados, de direita, de esquerda, de centro. Ah, a senhora tem que fazer isso, a senhora tem que fazer aquilo. Primeiro, que eu estou com um suporte aqui, que é patrimônio tombado dessa casa, que se chama Marquinhos. E tudo ele vem nos embasando com o que a gente não se lembra do regimento interno. A gente procura agir como manda o regimento interno. Quando está à direita numa votação, reclama que a esquerda está se favorecendo. Quando é a esquerda, reclama que é a direita. Eu tenho total convicção que, às vezes que eu sentei nessa presidência, não favoreci nem A e nem B. Tenho feito cumprir o regimento interno. E não tenho sido imparcial ou coisa parecida. Eu tenho cumprido o regimento interno e tenho submetido as sugestões de vossas excelências ao parlamento. Nunca tenho tomado a decisão soberana, mesmo em determinados momentos, enquanto presidente interina da sessão, podendo tomar a decisão, mas prefiro submeter ao parlamento, que é soberano. Então, vários reclamam de lá, reclamam de cá. Eu sempre manterei a postura que eu tenho mantido do regimento interno e submeter ao parlamento. E eu queria aproveitar aqui na posição de presidente interina nesse momento, dizer que é muito ruim quando a gente começa a ouvir xingamentos de lá, xingamentos de cá, ao deputado A, ao deputado B, à deputada, porque somos todos parlamentares. E a gente acaba ofendendo a nossa própria classe. É o meu, minha opinião. E aí não cabe nem a galeria xingar, porque primeiro a gente tem que dar o exemplo para que a galeria não nos siga xingando também. E a gente não pode também ficar xingando deputados e deputadas, vereadores e vereadoras. A gente tem aí uma luta ideológica que é legítima e democrática, e que a luta e a discussão, o debate, tem que ficar no campo ideológico, não no campo pessoal. Eu não posso dizer que o deputado Márcio Galberto é de direita, mas porque ele é careca e que eu não vou com a cara dele. Mas é ele. Eu estou falando no sentido de ofensa. Então, as ofensas sempre doem os nossos ouvidos, tanto de um lado como do outro. Eu não vejo necessidade. No campo ideológico, no campo das ideias, a
A gente precisa discutir, debater, que o parlamento é isso. Aqui cada um representa uma parcela da população. E o debate de discussões de diferentes vertentes vai sempre haver e é preciso haver. Mas eu pediria, tanto para as galerias como para os senhores e senhoras deputados, para que pudesse respeitar. Convido o nobre deputado Luiz Paulo para fazer leitura da ata da sessão anterior. Já li, senhora presidente. Já leu? Já leu, Marquinhos. Lida e aprovada a ata, passa-se a ordem da segunda sessão extraordinária do dia. De acordo com o consenso do parlamento, a inversão de pauta, anuncio, incluído na ordem do dia, de acordo com o inciso 1º do artigo 47 do regimento interno, em tramitação ordinária, primeira discussão, projeto de lei número 5801, de 22, de autoria do deputado Anderson Moraes, que altera a lei número 6.720, de 24 de março de 2014, que institui o plano de cargos, carreiras e remuneração da Fundação de Apoio à Escola Técnica do Estado do Rio de Janeiro, FAITEC, e da outras providências. Pendendo do parecer das comissões de Constituição e Justiça, de Servidores Públicos, de Educação, de Ciência e Tecnologia, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, projeto de lei, senhora presidente, projeto de lei 5801, de 22, de autoria do deputado Anderson Moraes, do PL, bolsonarista de carteirinha, que altera a lei 6.720, de 14, que institui plano de cargos, carreira e remuneração da Fundação de Apoio à Escola Técnica do Estado do Rio de Janeiro, FAETEC. O deputado pretende alterar o artigo 2º da lei 6720, de 14, incluindo um inciso 10, que diz que define o conceito de equiparação salarial, exercício de função idêntica a todo trabalho de igual valor prestado na mesma instituição. E pretende também incluir o parágrafo 4º ao artigo 10 da mesma lei 6.720/14. Parágrafo 4º diz: fica equiparado prefeito salarial o cargo de instrutor para disciplina profissionalizantes 1 com o professor 2, 40 horas, aplicando-se aquele à tabela de remuneração deste, prevista no anexo do quadro suplementar, respeitando-se as isonomias nas funções e a carga horária. E no artigo 3, ele quer estender a todos os inativos, né, as funções dos ativos relativo ao cargo de instrutor para as disciplinas profissionalizantes 1 e 2. Se tivesse aqui o relator formal da CCJ, da base do governo, provavelmente emitiria o parecer pela inconstitucionalidade, porque alegaria o vício de iniciativa. Mas este deputado, que é de oposição, entende que o deputado Anderson Moraes está modificando uma lei, a 6.720, de 14. Esta lei, salvo erro de memória, seria de autoria do Executivo. Mas eu não vejo por que o parlamento não possa alterar uma lei de autoria do Executivo. Além do mais, poderia se verificar aqui a hipótese de aumento de despesa. Mas a justificativa não preceitua que isso exista e inexista. Então, como sempre tenho a posição clara e insofismável de defesa da ciência e tecnologia, e de defesa do funcionário público estadual, meu parecer é pela constitucionalidade.
Obrigada, deputado. Antes de chamar a segunda comissão, gostaria de anunciar a presença do doutor juiz, doutor Sérgio Luiz Ribeiro, da 4ª Vara da Infância e da Juventude. Seja muito bem-vindo, doutor, a esta casa. Muito obrigada. Pela Comissão de Servidores Públicos, deputado Rodrigo Amorim. Deputado. Presidente, enaltecer aqui, parabenizar o projeto do deputado Anderson Moraes, cumprimentar mais uma vez os servidores da FAETEC, dizer que o parecer é favorável, presidente. Obrigada. Pela Comissão de Educação, deputado Flávio Serafini. Deputada Tia Ju, parecer da Comissão de Educação ao projeto de lei 5801 de 2022, que altera a lei 7.720. Em primeiro lugar, eu quero dizer que os servidores da FAETEC merecem respeito, merecem valorização. Então, eu quero pedir para incluir na pauta o meu projeto de lei número 5048 de 2021, que institui o auxílio alimentação para os servidores da FAETEC. É inadmissível que os servidores da FAETEC sejam os únicos da ciência e tecnologia que até hoje não recebem o auxílio alimentação. É uma covardia com esses servidores, eles merecem ser valorizados. A gente gostaria que esse projeto da auxílio alimentação para os servidores da FAETEC tivesse sido encaminhado pela Secretaria de Ciência e Tecnologia, pela presidência da FAETEC, para não haver nenhum questionamento sobre vício de iniciativa que teria que partir do Executivo, nem nada disso. Mas o doutor Serginho estava lá na Secretaria até há pouco tempo, se ele não enviou alguma justificativa, ele deve ter, mas eu acho que esse Parlamento tem que cobrar e tem que se posicionar com clareza. Assim como a gente tem que cobrar e se posicionar com clareza com relação à remuneração dos instrutores. A gente acha justo que, desempenhando papel semelhante, tendo a mesma formação, tem que receber remuneração semelhante. Essa é uma luta que a gente encampa. Então, é nesse sentido que o parecer da Comissão de Educação é favorável, com emenda, para que esse projeto possa prosperar e a gente possa avançar nessa equiparação. Mais uma vez, destacando, esse projeto era importante que tivesse vindo como uma mensagem do Executivo para não ficar sujeito a nenhum tipo de contestação de constitucionalidade. Eu não sei porque o governo Cláudio Castro não enviou essa mensagem, não fez essa justiça com os instrutores da FAETEC, porque deveria ter feito. Mas a gente vai sempre trabalhar aqui com coerência para que os servidores das diferentes áreas sejam valorizados, tenham justiça, especialmente quando se trata da construção de isonomia. Então, a gente dá o nosso parecer favorável com emendas, vamos trabalhar para que seja aprovado e vamos trabalhar para que seja implementado. Mais uma vez destacando, se o governo Cláudio Castro não enviou para cá, não comprou essa briga, deputados aqui do Parlamento tomaram essa iniciativa, a gente vai somar forças e vai trabalhar para que seja aprovado. E que venha o auxílio alimentação também, porque o conjunto dos servidores da FAETEC merece. Obrigado, deputado. Pela Comissão de Ciência e Tecnologia, deputado Valdeque Carneiro. Deputada Tia Ju, deputado Anderson Moraes provoca a Assembleia Legislativa com um projeto que busca fazer justiça em relação à situação dos instrutores de disciplinas profissionalizantes no âmbito da FAETEC. A FAETEC é uma joia da coroa no Rio de Janeiro em matéria de formação de quadros técnicos, quadros profissionais. Entretanto, a meu juízo, há muitos anos, não vem sendo bem tratada pelo governo do Estado, tampouco pelo governo Cláudio Castro. Do ponto de vista da situação dos servidores e servidoras, a situação é muito difícil. Problemas relacionados ao pagamento do Vale Alimentação, porque ninguém compreende, não há argumento plausível para justificar que os servidores e servidoras da FAETEC sejam os únicos, no âmbito da Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação, a não fazerem jus ao auxílio alimentação.
Não se compreende também porque servidores do quadro elementar da FAETEC não podem ter direito à progressão por titulação. Da mesma maneira, essa situação hoje apresentada aqui pelo deputado Anderson Moraes, que busca um instituto da isonomia em relação aos instrutores, em comparação a professores 40 horas da mesma FAETEC. Portanto, se o governo Castro foi omisso, foi desatento, foi negligente, não teve compromisso com a valorização do servidor e servidora da FAETEC, como vários elementos materiais, tangíveis, nos fazem crer. Aliás, na semana passada fizemos uma audiência pública da Comissão de Educação e da Comissão de Ciência e Tecnologia, em que esses aspectos foram discutidos e debatidos. Eu acho oportuno que o Parlamento faça a sua manifestação. Então, Anderson, o parecer da Comissão de Ciência e Tecnologia é favorável, com emendas, buscando aperfeiçoar o texto, mas valorizando a iniciativa de equiparar salarialmente os instrutores da FAETEC que trabalham lecionando disciplinas profissionalizantes. Vamos fortalecer o serviço público, isso não é uma abstração, os órgãos públicos não são abstrações, a FAETEC não é uma abstração, ela é construída diariamente por homens e mulheres das suas fileiras, trabalhadores e trabalhadoras da rede FAETEC. Portanto, parabéns, deputado Anderson, pela provocação, o parecer é favorável, com emendas. Pela Comissão de Orçamento, Fiscalização Financeira e Controle, deputado Márcio Canella. Deputado Anderson Moraes. Não pode, é autor. Deputado, a presidência. Deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, favorável. Com os pareceres emitidos em discussão. Não havendo o que eu queria discutir, encerrada a discussão. O projeto recebeu uma emenda e retorna às comissões. Anuncio, em regime de urgência, em continuação da votação e discussão única, projeto de lei número... Presidente, por favor, é que eu levantei o braço, sua excelência não viu. Desculpa. De quem é a emenda, hein? Da bancada do PSOL. Então. Senhora presidente... O pessoal não poderia retirar a emenda, não, deputado Flávio? Porque o projeto seja aprovado e a gente equipare os salários? Proponho que a emenda ela é uma emenda importante do ponto de vista do conteúdo, porque a gente precisa construir a isonomia com duas bases, que é trabalho igual e formação igual. Se a Comissão de Constituição e Justiça fizer os trabalhos à ordem e assimilar a emenda, eu vou ter o maior prazer da gente aprovar esse projeto ainda hoje e lutar para que ele seja sancionado. Deixa o deputado Luiz Paulo, que vai dar o parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, analisar ali a emenda. Eles desempenham o mesmo trabalho, dão aula no curso profissional. Tem mesma formação, mesmo nível de formação. Né? Na verdade, Flávio, deputado Flávio Serafini, a emenda apresentada por Vossa Excelência pode gerar que... uma segregação dentro da própria categoria, de forma que alguns venham a receber o aumento salarial e outros não. Então, faria exatamente pelo fato de que está se fazendo a exigência de um diploma de formação para aqueles que já estão inseridos dentro do cargo respectivo para o qual passaram no concurso. De modo que, se aprovarmos da maneira que o deputado Anderson Moraes apresentou o projeto de lei, todos terão o direito à equiparação salarial. E, da forma como está, pode ser... que venhamos a segregar alguns funcionários. Eu estou entendendo. A proposta é construir isonomia com formações diferentes, é isso? A proposta é que todos os instrutores tenham equiparação salarial aos professores. Independente da formação. Exatamente. Ah, eu não tinha entendido isso. Né? Achei que o projeto não tivesse bem acabado, porque geralmente, e no plano de carreiras todo da FAETEC, ele é construído assim, você faz a equiparação salarial... considerando trabalho igual e formação igual. Se tiver alguma dúvida, eu posso retirar minha emenda e a gente continuar esse debate. Mas Vossa Excelência foi presidente da... foi secretário de Ciência e Tecnologia, está encampando essa proposta, a gente pode aprofundar essa discussão depois, eu posso retirar a emenda. Foi a mesma emenda que eu fiz pela Comissão de Educação. De qualquer maneira, a aprovação do projeto de lei permitiria, inclusive... Na verdade... que o Poder Executivo viesse a regulamentar a matéria por decreto. Então, é o apelo que eu faço para que a categoria tenha o benefício aprovado hoje. Na verdade, a gente, inclusive, fez essa emenda, doutor Serginho, buscando... De toda maneira, está em primeira.
Inclusive, assim, só até fazer um esclarecimento, como esse projeto ele já corre um risco de ser considerado inconstitucional por não ter partido do Poder Executivo, ter partido de uma iniciativa de um deputado, a gente tentou sanar qualquer dúvida de ilegalidade que ele pudesse ter, fazendo referência às normativas do Conselho Nacional de Educação que consolidam a isonomia no que diz respeito à educação profissional. Então, esse foi o nosso objetivo, de sanar qualquer dúvida de ilegalidade. Mas o projeto em primeira discussão, a gente ainda pode aprofundar esse debate, a gente pode retirar a emenda e dar continuidade a essa discussão, até porque a gente também emendou pela Comissão de Educação, então isso já vai seguir com o projeto e a gente segue. Então, tendo acordo aqui da nossa líder de bancada, a gente pode retirar a emenda e dar continuidade a esse debate. O nosso objetivo, como eu repeti, é sanar qualquer inconstitucionalidade e fazer com que a isonomia se dê com base nos princípios que legalmente são estabelecidos, que é trabalho igual, formação igual, salário igual. Retirada a emenda de plenário, em votação a emenda da Comissão de Educação. Os senhores que aprovam a emenda como estão, o projeto. Retirou a emenda. Retirou. Tem a da Comissão de Educação. Eu estou votando da Comissão de Educação. Você deu favorável com emendas. Não tem mais emendas, senhora presidente. Então, a presidência chama os trabalhos à ordem. Retirada as emendas. Desculpe, não entendi. O projeto está em primeira. Aí ele teve parecer só nas comissões. Isso, só nas comissões. E aí volta em segunda. Discussão. Isso, aí ele volta em segunda. Ele está em primeiro. Então, retirada a emenda de plenário em votação. Os senhores que aprovam, mandam-se que estão aprovados em primeiro, retorna em segunda discussão. Aprovado em primeira e retorna em segunda discussão. Aprovado. Foi retirada a emenda. Foi retirada a emenda, presidente. Então, coloquei em votação. Perfeito. Os senhores que aprovam, mandam-se que estão aprovado. Em primeira, retorno em segunda. Bom, senhora presidente, declaração agradeço. Declaração de voto. Presidente, aqui agradecer a todos os deputados que participaram aqui do debate com relação a essa matéria. Matéria de suma importância que a gente vem... A declaração final, não, sim, só para eu continuar. Sim, eu só quero aqui. Só aqui agradecer os colegas, porque é de suma importância que a gente consiga reparar os danos, né? Sim. Que esses funcionários estão sofrendo. Eu até entendo a questão do deputado Flávio Serafini, que ele quer equiparar devido aos profissionais terem a mesma formação. Mas a partir do momento que os funcionários já são colocados para fazer aquilo que os professores fazem, eu acho que, no meu entendimento, nada mais justo do que eles receberem de forma igual. E aqui agradecer a todos pelo empenho. Tenho certeza, pessoal, vai prosperar, vai dar certo, hein? Vambora, hein? Anuncio, em regime de urgência, em continuação da votação, em discussão única, projeto de lei número 2801, de 20, de autoria da deputada Renata Souza, que cria o programa de incentivo cultural do orgulho LGBTI e de inclusão social da diversidade no Estado do Rio de Janeiro e da providências correlatas. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emenda de combate à discriminação em conceito de raça, cor, etnia, religião e procedimento nacional favorável, de cultura favorável, defesa dos direitos humanos, cidadania favorável, servidores públicos favoráveis, com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça de Segurança Pública e de Assuntos de Polícia favorável, de Saúde favorável, de Educação favorável, de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional favorável, com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça e de Orçamento, Fiscalização Financeira e Controle. Novos pareceres às emendas de plenário sobre das comissões de Constituição e Justiça favorável com subemenda e emenda número 3. Favorável com subemenda às emendas 16 e 19. Contrário às emendas número 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 20, 21 e 22. Concluindo por substitutivo... de combate a discriminações e preconceito de raça, cor, etnia, religião, procedência nacional favorável,
de cultura favorável com o substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça, de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania favorável, de Servidores Públicos contrário, de Segurança Pública, Assunto de Polícia favorável, de Saúde favorável, de Educação favorável, a emenda número 19, contrário às emendas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 18, 17, 18, 20, 21, 22 e 23. De Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional favorável como substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça. Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social favorável e de Orçamento, Fiscalização Financeira e Controle favorável com o substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça. Relatores, deputado Rodrigo Amorim, Carlos Mink, Eliomar Coelho, Dani Monteiro, Rodrigo Amorim, Marta Rocha, Flávio Serafim, Tia Ju, Luiz Paulo, Márcio Pacheco, Carlos Mink, Eliomar Coelho, Carlos Mink, Rodrigo Amorim, Coronel Salema, Mônica Francisco, Flávio Serafim, Eurico Júnior, Mônica Francisco e Márcio Pacheco. Em votação. Ao substitutivo... Continua, presidente. Verificação, senhora presidente. Em votação ao substitutivo da CCJ. Verificação, senhora presidente. Os senhores que aprovam. Verificação, senhora presidente. Verificação de quórum. Agora, verificação solicitada. Verificação de quórum, deputado Fábio Silva. Para encaminhar, senhora presidente. Para encaminhar, senhora presidente. Deputada autora do projeto que pediu primeiro. A deputada Renata, depois o deputado Serginho. Senhora presidente, a deputada não está Renata em discussão o projeto. Projeto para encaminhar. Está em votação, não está em discussão. Para encaminhar, para encaminhar. A senhora deputada está subindo antes da votação na tribuna para discutir. O projeto não está em discussão. Não, não é na tribuna. É para encaminhar. O projeto... É para encaminhar a votação. Para encaminhar da tribuna? Pode, o deputado pode encaminhar aqui ou da tribuna. Encaminhamento são 3 minutos, senhora encaminhamento presidente. É 3 minutos, mas pode ser daqui ou da tribuna. O local do parlamento onde vai encaminhar, a única coisa que tem que ser cumprido é os 3 minutos para encaminhamento, que eu vou marcar aqui. Estou de ordem, presidente. São 3 minutos. 2 ou 3? Dois. Encaminhar. São três minutos. Vou encaminhar também, Tati Ajuda. Para encaminhar pelo PTB, senhora presidente. Eu já anotei aqui a Renata, o Serginho, doutor Serginho. Não é discurso, é para encaminhar, deputado. Encaminhamento, se o deputado quiser fazer daqui... Do... Presidente, eu não vou encaminhar, não. Eu estou indo caminhar. Tchau. Não, calma aí, olha só. Para encaminhar, deputada Renata Souza. Presidente, só para designar o deputado Márcio Gualberto para encaminhar pelo PL. Renata. Senhora presidenta, senhores deputados, senhoras deputadas, temos no Brasil, em média, a cada 26 horas, um cidadão ou uma cidadã LGBTQIA+, morta de maneira violenta no Estado brasileiro. Eu pediria à galeria que mantivesse, porque eu vou precisar garantir a fala da deputada. Eu vou ter que zerar o tempo dela e começar de novo. A cada interrupção, ela vai ganhar tempo, porque eu vou zerar. Vai adiar a votação, só falar isso, tá? De qualquer forma, vai adiar a votação, mas eu preciso garantir os 3 minutos da deputada. A cada interrupção, zera e a gente começa de novo. Eu votei. Não votei. Haja paciência. Deputada Renata. Vai até 6:30. Senhora presidenta, em média, a cada 26 horas, um cidadão ou uma cidadã LGBTQIA+, morre de forma violenta no Brasil. Esses são dados, senhora presidenta, que demonstram
que a violência contra a população LGBTQIA+, é naturalizada, é reforçada por uma lógica completa de LGBTfobia, de machismo, de transfobia, como a gente viu, inclusive, nesse plenário. Eu quero aqui fazer, inclusive, uma fala de repúdio ao deputado Valentão, que quebrou a placa, de Marielle, que, em todo o seu orgulho hétero, feriu aqui a honra de uma vereadora eleita democraticamente, mulher preta trans. Isso é sério demais, senhora presidenta. Nós temos aqui uma situação onde pessoas estão morrendo e outras pessoas estão aplaudindo essas mortes. Eu estou falando de uma população, senhora presidenta, que precisa não só ser reconhecida na sua dignidade humana, mas também por políticas públicas. Então, hoje, no Dia Internacional de Combate à Violência contra a População LGBTQIA+, é lamentável que a gente ouça aqui nesse plenário tanta violência contra a população LGBTQIA+. Eu quero aqui me solidarizar, como deputada eleita desse Estado, a todos aqueles e aquelas que se sentiram ofendidos, tanto por deputados e deputadas aqui nessa casa, mas também como um público que, infelizmente, não aceita o direito da pessoa amar quem quer que ela seja. E sequer quer deixar eu falar na casa do povo onde eu fui eleita democraticamente. Eu sei que aqueles que pregam o ódio contra a população LGBT não querem a democracia. Pelo contrário, atacam a democracia pelos gritos, como aqui ouvimos, atacam a possibilidade de termos mulheres pretas trans dentro do parlamento, inclusive chamada pelo deputado Valentão, que só foi valentão na hora de quebrar a placa de Marielle, foi chamada de um processo assim, que é lamentável, senhora presidenta, a gente está em 2022. Como assim utilizar da sua valentia em quebrar uma placa de uma mulher morta pela milícia? Milícia que elegeu muitos deputados, senadores, presidentes da República. E aí, senhora presidenta, fica aqui o meu repúdio e o meu acolhimento a toda a população LGBTQIA+, do Estado do Rio de Janeiro e do Brasil. Enquanto estiver dentro dessa casa, nenhum deputado ou qualquer pessoa que chegue aqui para violentar a memória de qualquer população LGBTQIA+, que não tem uma resposta. Para concluir, deputada, você errou seu tempo. Para concluir, senhora presidenta, esse é o nosso projeto de lei no Dia Internacional de Combate à LGBTfobia. Infelizmente, a morte da população LGBTQIA+, é aclamada pelos bolsonaristas, é aclamada por aqueles, inclusive, que são valentões, é aclamada por quem não aceita o amor como forma de existência e resistência. Viva a população LGBTQIA+, eles passarão, e nós passarinho. Obrigada, senhora presidenta. Para encaminhar, deputado Alexandre Knoploch. Obrigado, presidente. Presidente, eu gostaria de dar um, não um recado, mas passar uma mensagem a todos aqueles que, enfim, fizeram uma opção de não seguirem um caminho, um fluxo correto da natureza, do homem, da mulher, que se arrependa. A Bíblia nos dá a oportunidade, até a nossa morte, a gente se arrepender dos pecados para ter a salvação de Cristo. E, infelizmente, nós sabemos que muitos desses tomaram um caminho fora do Evangelho.
o Evangelho não permite essa balbúrdia, essas aberrações que insistem em querer colocar na nossa sociedade. Deus criou o homem e criou a mulher. Não criou essa quantidade de letras que estão botando aqui nesse painel. Então eu queria, em nome do Partido Social Cristão, que nós somos, pedir que se arrependa, receba Jesus como Salvador, receba o Evangelho, e a gente vai sempre votar não contra qualquer coisa ligada a essa fobia, essa qualquer coisa aí que eu ainda não sei expressar, que faz essas pessoas irem por esse caminho. Nosso voto é não. Então é permitido para encaminhar, deputado. Vai encaminhar o voto? Sim. Mas você é liderança, líder? O doutor Serginho, ao sair, me designou. Para encaminhar. Senhora presidente, em que pese o respeito que todos os seres humanos devam receber, independentemente da sua cor, do seu sexo, do seu CEP, da sua conta bancária, independentemente dessas coisas. Oi? Só chamando a atenção para o seu tempo. Ah, tá. Independentemente dessas realidades, todos os seres humanos devem ser tratados com respeito. E aqui nesse parlamento nós não devemos criar uma casta, nenhum grupo de privilegiados. Então, dentro dessa ótica, que eu não terei tempo para aprofundar, e que isso se dará em outro momento, eu gostaria de encaminhar, senhora presidente, pela bancada do PL, o voto não, porque nós entendemos que tudo que nós precisamos, não precisamos no Brasil, é aquela famosa luta de classes elevada, potencializada agora para tal luta identitária de brancos contra negros, de negros contra brancos, mulheres contra homens, crianças contra seus pais, né? Pessoas com inclinação a se relacionarem com pessoas do mesmo sexo e por aí vai. Então, dentro dessa realidade, é inaceitável que nós criemos, ainda que respeitemos, mas é inaceitável que nós criemos esse grupo de favorecidos e privilegiados. Muito obrigado. Deputado Valdeque Carneiro. Quer ir, Valdeque? Quer ir? Senhora presidente, para encaminhar pelo PTB, eu, em primeiro lugar, faço aqui uma correção ao discurso da deputada do PSOL. Ela faz referência a um vereador homem, pois nasceu com pênis e testículos. Portanto, é homem. Eles tentam nos impor o tempo inteiro. Em primeiro lugar, a afronta ao nosso português, criando palavras que não existem no nosso vernáculo. Depois, tentam nos impor. E percebam que cada vez mais a sopinha de letrinhas vai crescendo. Começou com LGBT, agora temos uma aberração do alfabeto inteiro, designando o que eles chamam de gêneros aleatórios, quando, na verdade, eu insisto na minha tese que eu sou do tempo em que existiam homens, mulheres, bichas e sapatões. Nada mais além disso, e todos conviviam harmoniosamente, porque nós não temos preconceito contra o ser humano. Aliás, o partido dessa deputada defende ditaduras
totalitárias, a exemplo de Cuba, a exemplo da Venezuela, que enquanto os Estados Unidos da América celebravam os direitos de toda a população, nesse aquele exato momento, Cuba perseguia homossexuais. Essa tentativa deles de o tempo inteiro tentarem dividir a sociedade está exatamente prevista na doutrinação gramscista. Na verdade, esse grupo serve de um pano de fundo da verdadeiro projeto de poder que querem voltar à cleptocracia, à roubalheira que a esquerda impôs nesse país, e utilizam esses soldados do mal, fedendo a enxofre que são, como exatamente criando uma cortina de fumaça dividindo a nossa sociedade. Então, quero deixar claro que quando a deputada que me antecede, essa sim, que utiliza o caixão da vereadora assassinada o tempo inteiro como plataforma, como propaganda eleitoral, e não duvido, ela não me respondeu até hoje, faço o desafio, deputada. Faço o desafio. Vossa Excelência está fingindo que não está me ouvindo, mas faço o desafio. Quanto a senhora lucrou vendendo as memórias e as confidências de Marielle? De Marielle, quanto a senhora lucrou? Porque aquele deputado Zé do Caixão vendeu a memória da vereadora Marielle para uma empresa internacional de streaming. Vendeu, lucrando financeiramente, não só politicamente, com a morte da vereadora. E faço um outro desafio a Vossa Excelência. O seu partido não aceita os desafios que eu coloco aqui. Vossa Excelência vociferou na tribuna, fazendo menção, ilações à vereadora, à morte da vereadora, quando, na verdade, se silenciaram quando, na última operação da Polícia Civil, uma delegada de polícia foi presa justamente acusada de ter envolvimento com aqueles que são acusados pela morte da vereadora Marielle. A indignação de Vossas Excelências é absolutamente seletiva. Vossas Excelências não se indignam quando o seu líder, o Zé do Caixão, que utiliza o sangue, a desgraça humana, a tragédia como plataforma eleitoral, se deixa fotografar ao lado de traficante de droga. Vossa Excelência não se indigna quando um avô é atropelado com a sua filha na favela da Maré, que Vossa Excelência diz ser cria, mas na verdade não protege ninguém, nenhuma população excluída de lá. Vossa Excelência teve a cara de pau de se abster na votação em homenagem a uma mulher negra, policial, favelada, e que por méritos próprios alcançou o mais alto posto da Polícia Militar, porque Vossas Excelências têm ojeriza à ordem, à polícia e a tudo que é correto. Vossas Excelências gostam de droga, de aborto, de lascívia, de tudo que é errado, mas aqui não passarão. Digo e repito, o vereador homem de Niterói parece um Beuzebu, porque é uma aberração da natureza. Seu tempo acabou. E aqui é não a esse projeto horripilante e destrutivo. Muito obrigado, senhora presidente. Para encaminhar pelo PSB. Senhora presidente. Para encaminhar pelo PSB. Fui citada. Só o encaminhamento, eu dou a fala para... Mas eu me senti pessoalmente... Para encaminhar pelo PSB, deputada Tia Ju. Encaminhamento, deputado Valdete. Você não desafiou, Valentão? Desafiou, vem pro pau. Para encaminhar, deputado Valdec Carneiro. Deputado Valdec. Deputada. Deputado Valdec Carneiro, para encaminhar. Ele já havia pedido e tem o direito de fazer um encaminhamento. Para encaminhar pelo PSB. Eu quero, deputada Tia Ju, primeiro desagravar a vereadora trans Beni Brioli, da Câmara Municipal de Niterói, onde eu fui vereador, que tem legitimidade, porque ali está pelo voto popular que lhe foi conferido pela população de Niterói para integrar, né, o corpo de vereadores e vereadoras
daquele parlamento local. Portanto, não tenho amizade pessoal, não temos relações mais próximas, eu preciso desagravar, né, a vereadora que foi aqui pateticamente atacada, despropositalmente atacada, violentamente atacada por um deputado que me antecedeu. Segundo lugar, deputada Tia Jô, eu não me surpreendo quando neofascistas que aqui se expressaram, de novo... Pediria à galeria que garantisse a fala do deputado. Eu tenho uma pressa, não tenho nenhuma pressa. Queria repetir a frase, com calma, que não me surpreende que os neofascistas que aqui se expressaram possam, mais uma vez, reafirmar o ódio que tem à diversidade. Porque tudo que representa a diversidade, eles odeiam e querem banir. A diversidade racial, a diversidade de gênero, a diversidade religiosa, a diversidade de orientação sexual, que é o que está em pauta aqui hoje, a diversidade ambiental, aliás, nesse setor, eles só querem passar boiada e vender madeira ilegalmente. A diversidade cultural, esse é um projeto que faz menção à comunidade LGBTQIA+, mas é um projeto que afirma a diversidade cultural. É um projeto que cria condições para favorecer a produção cultural na sua diversidade de determinados artistas, produtores culturais, fazedores de cultura da comunidade LGBTQIA+. Eu tenho certo constrangimento até que, na data de hoje, em que se celebra uma luta internacional contra a homofobia, contra o assassinato, a violência, a perseguição, o preconceito a pessoas única e simplesmente por sua orientação sexual, é uma pena que o parlamento fluminense tenha que viver esse tipo de situação. Porém, vamos continuar enfrentando com serenidade, porém, com firmeza. Não adianta levantar a voz, não adianta fazer cara feia, não adianta gritar o microfone, nada disso nos intimida. É preciso afirmar a diversidade como um valor humano que fortalece a sociedade. Nós não somos iguais, somos singulares, inclusive na orientação sexual, na forma de viver a nossa sexualidade. Portanto, parabéns, deputada Renata, pelo projeto. Em outro momento, ele voltará à pauta para que a gente possa afirmar que o parlamento fluminense respeita a diversidade cultural, respeita a diversidade de orientação sexual, que nesse projeto tem uma síntese importante. Não ao fascismo, que odeia a diversidade, não à violência, ao ódio e ao obscurantismo que sustenta essa matriz, que em breve, e muito breve, será varrida pelo povo brasileiro, do território brasileiro. Muito obrigado. A presidência irá conferir a primeira chamada. Deputada Adriana Baltazar. Deputada Adriana Baltazar. Deputado André Freitas. Alexandre Freitas. Deputado Alexandre Freitas. Deputado Anderson Alexandre. Deputado Anderson Alexandre. Deputado André Siciliano. Deputado André Siciliano. Deputado Bebeto. Deputado Bebeto. Deputado Brazão. Deputado Brazão, deputado Bruno Dauari, deputado Bruno Dauari, deputado Carlos Macedo, deputado Carlos Macedo, deputado Carlos Mink, deputado Carlos Mink, deputada Célia Jordão, deputada Célia Jordão, deputado Chico Machado, deputado Chico Machado, deputado Chiquinho da Mangueira, deputado Chiquinho da Mangueira, deputado Coronel Jairo, deputado Coronel Jairo, deputado Coronel Salema, deputado Coronel Salema, deputado Daniel Liberon, deputado Daniel Liberon, deputado Delegado Carlos Augusto, deputado Delegado Carlos Augusto, deputado Doutor Deodalto, deputado Doutor Deodalto, deputado Enfermeira Rejane, deputado Enfermeira Rejane, deputado Eurico Júnior, deputado Eurico Júnior, deputada Franciane Mota, deputada Franciane Mota, deputado Giovanni Ratinho, deputado Giovanni Ratinho, deputado Gustavo Tutuca, deputado Gustavo Tutuca, deputado Jair Bittencourt, deputado Jair Bittencourt, deputado Léo Vieira, deputado Léo Vieira, deputada Lucinha, deputada Lucinha, deputado Luiz Martins, deputado Luiz Martins, deputado Marcelo Cabeleireiro, deputado Marcelo Cabeleireiro,
Deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Pacheco. Deputado Márcio Pacheco. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Abraão. Deputado. Deputado Marcos Vinícius. Deputado Marcos Vinícius. Deputado. Deputado Marcos Abraão. Deputado. Deputada Marta Rocha. Deputado Max Lemo. Deputado Max Lemo. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Pedro Ricardo. Deputado Pedro Ricardo. Deputado Renan Ferreirinha. Deputado Renan Ferreirinha. Deputada Renan. Deputado Rodrigo Bacelar. Deputado Rodrigo Bacelar. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Samuel Malafaia. Deputado Samuel Malafaia. Deputado Tiago Pampolha. Deputado Tiago Pampolha. Deputado Valdo Ceasa. Deputado Valdo Ceasa. Deputado Wellington José. Deputado Wellington José. Deputada Zeidan. Deputada Zeidan. A presidência irá proceder à segunda chamada. Deputada Adriana Baltazar. Deputado Alexandre Freitas. Deputado Anderson Alexandre. Deputado André Siciliano. Deputado Bebeto. Deputado Brazão. Deputado Bruno Dauari. Deputado Carlos Macedo. Deputado Carlos Mink. Deputada Célia Jordão. Deputado Chico Machado. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Coronel Jairo. Deputado Coronel Salema. Deputado Daniel Liberon. Deputado Delegado Carlos Augusto. Deputado Doutor Deodalto. Deputada Enfermeira Rejane. Deputado Eurico Júnior. Deputada Franciane Mota. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Gustavo Tutuca. Deputado Jair Bittencourt. Deputado Léo Vieira. Deputada Lucinha. Deputado Luiz Martins. Deputado Marcelo Cabeleiro. Deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Pacheco. Deputado Marcos Abraão. Deputado Marcos Vinícius. Deputada Marta Rocha. Deputado Max Lemo. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Pedro Ricardo. Deputado Renan Ferreirinha. Deputado Rodrigo Bacelar. Deputado Rosenberg Reis. Deputado Samuel Malafaia. Deputado Tiago Pampolha. Deputado Val Ceasa. Deputado Wellington José. Deputada Zeidan. A presidência irá anunciar a votação. Votaram, senhores deputados, 19 deputados e deputadas, no total, 6 sim, 13 não, nenhuma abstenção. Fica suspensa a votação por falta de quórum. Não. Só temos 4 minutos, deputada, para encerrar o tempo regimental. Pois não. Presidente, senhora presidente, presidenta, presidente, uma questão de ordem, só um minutinho. Senhora presidenta, eu pediu pela ordem, não foi por citação, deputada. Leia o regimento. Ela pediu pela ordem, ainda tem alguns minutos. Pela ordem é concedido. Pela ordem, senhora presidenta. Fica suspenso, ela pediu pela ordem, a gente sempre anuncia. A presidenta aceitou pela ordem, aceita as regras da casa. Faltam poucos minutos, 2 minutos. Senhora presidenta, pela ordem é muito importante. Há um deputado valentão aqui nessa Assembleia Legislativa que traiu a família Bolsonaro, que traiu ficando do lado do Wilson Witzel, o ex-governador, o ex-juiz, que roubou o Rio de Janeiro e que foi empichado por essa casa. Esse mesmo deputado valentão que sorri, que cacareja diante do assassinato de Marielle Franco. Marielle Franco, minha amiga de vida. Minha amiga de vida. E, senhora presidenta, eu não tenho dúvida. Quem tripudia em cima de um assassinato de uma mulher preta eleita, eu não sei o que merece, mas já caiu um, que foi
aquele ex-juiz, ex-governador, que ele tanto foi devoto, até traiu o Bolsonaro para ser devoto ao ex-juiz, ex-governador Wilson Witzel. Foi até proibido de usar a foto com Flávio Bolsonaro. Incrível. Mas aqui continua me atacando para ser palatável aos bolsonaristas. Eu tenho certeza, senhora presidenta, que após 4 anos do assassinato de Marielle, nós ainda não sabemos, por exemplo, quem mandou matar a Marielle, mas sabemos. E aí segue a pergunta para aquele então valentão que quebrou a placa da Marielle, e já que é tão próximo e frequenta a casa do Bolsonaro, quanto recebeu o vizinho do Bolsonaro para matar a Marielle? Ele devia responder essa pergunta, né, senhora presidenta? Mas acredito que esteja proibido de entrar lá no Vivendas, porque os bolsonaros não o toleram. E isso é medo de não ser reeleito. Isso é medo. É medo, senhora presidenta. E os ratos, quando têm medo, você sabe como é que faz, né? Então, fica aqui o meu desagravo à memória de Marielle Franco. Para concluir, deputada. Essa mulher que vale não só por ser uma mulher preta de favela, mas vale por todo o seu trabalho parlamentar que desenvolveu dentro das casas de, da Casa Legislativa da cidade do Rio de Janeiro. Marielle, enquanto tripudiarem aqui sobre a sua memória, eu serei uma voz ativa. Seguimos por Marielle, mas seguimos por todos nós, em especial pelas mulheres no parlamento, pelas mulheres pretas, que muitas vezes, historicamente, aqui dentro desses espaços, são encaradas com machismo, com racismo. Mas, como já disse, eles passarão e nós passaríamos. Muito obrigada, senhora presidenta. Parabéns pelo seu trabalho. E tenho certeza que o trabalho da senhora tem muito mais valor do que de muito macho valentão aqui da LERJ. Glória, presidente. Vossa Excelência tem 30 segundos. É rápido, é só uma pergunta. Falou, foi embora, está indo embora. E não respondeu quanto lucrou com a morte de Marielle. Não respondeu quanto lucrou. O Zé do Caixão embolsou uma graninha. A deputada fala e não responde mais uma vez o desafio. Foi embora, sua assessoria vai embora e todos do PSOL vão embora, covardes que são e lucram com o cadáver de Marielle, porque são aliados de Zé do Caixão. Muito obrigado, senhora presidente. Encerrado o tempo regimental, a presidência declara encerrada a presente sessão. Tenham todos uma boa noite.